que já traz. É, eu quero, porque nem sempre é simultâneo, né? Então vamos só. A gente está esperando só para ter certeza que já começou a. No YouTube. Começou? Então vamos lá. É, com muita alegria. E primeiro, boa tarde a todos, né? Com muita alegria que eu darei início agora, então, ao julgamento da defesa de tese de doutorado da aluna Juliana Dias Lourenço. Ela vai apresentar a tese com o título de Estudo da Expressão das Proteínas STAT-SOX no Desenvolvimento da Doença Pulmonar Obstrutiva Crônica, Comparação entre a Resposta Imunológica Local e Sistêmica. Então, hoje estão compondo a banca a professora Alessandra Choqueta de Toledo, que é professora do Departamento de Cardiorrespiratória da Faculdade de Fisioterapia da UFRJ, e além de ser assim, uma amiga muito querida e uma pessoa tão importante, assim, que faz parte da história do laboratório, né? Quer dizer, nós começamos esse modelo, o modelo de enfisema pulmonar, os estudos de DPOC, com os estudos da Alê, do Bizelli, né? Então, assim, é uma pessoa que com certeza vai ter muito boas ideias. Embora não seja um trabalho experimental, esse que nós vamos falar hoje, é um trabalho de DPOC que acho que a Alessandra entende muito bem. E é um prazer muito grande tê-la aqui conosco, Alê. Além da Alessandra, nós temos a professora Yolanda Calvo Tibério, que é professora associada aqui da casa, da Faculdade de Medicina da USP, responsável pelo Laboratório de Terapêutica Experimental. E, assim, uma pessoa que, além de dividirmos a coordenação do laboratório, né, tem se tornado uma grande amiga e, além disso, uma professora que entende demais tanto da parte experimental quanto da parte clínica. Então, o que nos ajuda bastante, né? E o nosso professor Milton de Arruda Martins, professor titular de clínica médica, o orientador de todas nós, o nosso querido. É um prazer muito grande, professor, tê-lo aqui nessa banca, porque eu sempre falo que eu sou uma discípula, né? Pelo menos eu tento aplicar com os meus alunos tudo o que eu aprendi com o senhor. Então, é um grande prazer ter sua opinião e tê-lo aqui nesse momento especial para nós, né, Ju? Então, agradeço a todos a presença. E nesse momento, então, nós vamos iniciar a aula da Juliana. A Juliana terá até 60 minutos para fazer a apresentação e depois nós iniciaremos, então, a arguição. Vamos lá, então, Ju? Legal. Ah, sim. Todo mundo me ouve bem? Se eu falar nesse tom de voz? Sim, eu ouço bem. Estou travadinho. Estão vendo a tela? Estamos sim. Sim, muito bem. Muito bem, deixa eu só testar ver se está passando. Pronto, certinho. Bom, então vamos dar início à aula. Primeiramente, boa tarde novamente para todo mundo que está aqui. Gostaria de agradecer muito a presença de vocês, quem quer que esteja assistindo aí do outro lado, e principalmente da banca que dispôs do seu tempo e da sua atenção para ler o meu trabalho e estar aqui hoje. É uma honra imensa ter essa banca aqui, é indescritível. Hoje eu vou apresentar minha tese de doutorado pelo programa de fisiopatologia experimental e orientação da professora doutora Fernanda Lopes. Então eu vou repetir, né, o nome do trabalho. Estudo da expressão das proteínas STAT e SOX no desenvolvimento da doença pulmonar obstrutiva crônica, comparação entre a resposta imunológica local e sistêmica. E eu gostaria de reforçar que esse trabalho ele recebeu apoio financeiro tanto da FAPESP quanto do nosso laboratório LIN20. Então,
Então, vamos iniciar com uma breve definição da DPOC, que é a doença pulmonar obstrutiva crônica. Ela é atualmente considerada uma doença prevenível e tratável, caracterizada pelos sintomas respiratórios persistentes e pela limitação ao fluxo aéreo, geralmente de caráter progressivo. Ela não é considerada uma doença curável, mas o seu tratamento pode melhorar a qualidade de vida e diminuir o risco de morte nesses pacientes. As principais manifestações da DPOC são a bronquite crônica e o enfisema pulmonar. Na bronquite crônica, a gente observa a obstrução das pequenas vias aéreas, com a inflamação e espessamento da mucosa e a produção em excesso de muco, que leva à tosse pelo período superior a 3 meses por 2 anos consecutivos. Já o enfisema pulmonar, a gente observa o alargamento dos espaços aéreos distais e perda da capacidade de elasticidade e recolhimento pulmonar, que é o que leva ao aprisionamento de ar nos alvéolos, causando a falta de ar. A mistura dessas manifestações, ela leva à limitação crônica ao fluxo aéreo, no entanto, elas não acontecem ao mesmo tempo e elas variam de indivíduo para indivíduo. Segundo dados da Organização Mundial de Saúde, a DPOC ela foi a quarta principal causa de morte no mundo no ano de 2000, sendo que atualmente ela já ocupa o terceiro lugar no ranking mundial. Em 2016, ela levou cerca de 3 milhões de pessoas a óbito, o que corresponde a 5,3% das mortes totais naquele ano, e estima-se que em 2030 ela vai levar 4 milhões e meio de pessoas a óbito. Já no Brasil, a DPOC foi a quarta principal causa de morte entre os anos de 2015 e 2016, sendo que em 2011 ela gerou um gasto de R$103 milhões para o Sistema Único de Saúde e em 2015 as doenças relacionadas ao tabagismo geraram um gasto de R$16 bilhões, demonstrando então os impactos dessa doença na economia do país. Já em São Paulo, estima-se que 15,8% da população tem a DPOC, o que corresponde de 5 a 6 milhões de brasileiros. O principal fator de risco para o desenvolvimento da doença ainda é considerado como tabagismo. E em muitos países, a doença também está relacionada à inalação de poluentes através da exposição ocupacional, a poeiras e gases tóxicos, como os liberados na queima de combustíveis fósseis, por exemplo. Além disso, a gente tem fatores intrínsecos ao paciente, como exemplo, a gente pode citar a deficiência em alfa-1-antitripsina, que é uma antiprotease neutrofílica produzida naturalmente pelo nosso corpo. E além disso, a gente observa que a maior parte dos tabagistas, eles não vão desenvolver a DPOC clinicamente significativa, o que sugere que há demais fatores intrínsecos ao paciente na patogênese da doença. Segundo o GOLD, que é um relatório de definições e estratégias a respeito da DPOC adotado mundialmente, o diagnóstico da doença é feito através do exame da espirometria e da avaliação dos sintomas, como a falta de ar e a presença de tosse. A espirometria é um exame que avalia volumes e capacidades pulmonares, onde VF1 é o volume expirado forçado no primeiro segundo e CVF é a capacidade vital forçada. Quando após a administração de broncodilatador, a relação entre VF1 e CVF está abaixo de 70%, é então dado o diagnóstico da doença, caracterizando a limitação ao fluxo aéreo. Já a gravidade da DPOC ela é dada pelo valor de VF1 também após a administração de broncodilatador. Então, quando o VF1 é igual ou superior a 80% do predito, a doença é considerada estágio leve ou GOLD 1. Quando o VF1 está entre 50% e 80% do predito, a doença é considerada estágio moderado ou GOLD 2. Quando o VF1 está entre 30% e 50% do predito, a doença é considerada estágio grave ou GOLD 3. E quando o VF1 é abaixo de 30% do predito, a doença é considerada estágio muito grave ou GOLD 4. Então, enquanto a espirometria caracteriza a gravidade da limitação ao fluxo aéreo, a escolha do tratamento do paciente é feita através da avaliação dos sintomas dele e do histórico de exacerbação dele. Sendo que as exacerbações elas são episódios onde há o declínio abrupto da função pulmonar do indivíduo, com aumento dos mediadores inflamatórios no pulmão, que podem ou não levar à hospitalização e comumente diminuem o bem-estar desse paciente, a qualidade de vida dele. Então, a avaliação desses sintomas é feita a partir de principalmente dois questionários, o MMRC, que avalia o grau da dispneia e gera uma pontuação de 0 a 4, e o CAT, que avalia os impactos dos sintomas no bem-estar e dia a dia do paciente e gera uma pontuação de 0 a 40. No CAT, uma pontuação igual ou superior a 10
caracteriza já os impactos significativos dos sintomas no dia a dia do indivíduo. Então, através da pontuação desses questionários e do histórico de exacerbação, a DPOC pode ser também classificada em A, B, C ou D. A principal característica da DPOC é uma reação exacerbada e crônica em resposta à inalação da fumaça de cigarro. E essa inflamação é mediada por células tanto da imunidade inata como da imunidade adaptativa. A imunidade inata, ela é a primeira barreira de defesa pulmonar que age de forma rápida e inespecífica, e ela é composta pelas células epiteliais, pelo transporte mucociliar, pelas células dendríticas e células como macrófagos e neutrófilos, que vão liberar enzimas proteolíticas como as metaloproteases de matriz e a elastase neutrofílica, que degradam a matriz pulmonar, levando ao enfisema. Além disso, quando em contato com a fumaça de cigarro, as células epiteliais liberam mediadores inflamatórios, como o TNF-alfa e o NF-kappa-B, que são responsáveis por recrutar mais células inflamatórias para o local da lesão. Se esse processo inflamatório não for controlado devido à exposição contínua e de longo prazo ao fator exógeno, que no caso é a fumaça de cigarro, então a imunidade adaptativa entra em ação. Através das células dendríticas, que migram para os órgãos linfóides, e fazem a apresentação do antígeno para as células T, que então vão ser ativadas, maturadas e diferenciadas em células TCD4 e TCD8. As células TCD8 ou citotóxicas, elas liberam enzimas proteolíticas também, como a granzima B e as perforinas, que levam à apoptose e necrose das células estruturais, também degradando a matriz pulmonar, ocasionando o enfisema. Já as células TCD4, elas liberam diferentes citocinas que são responsáveis pela amplificação no processo inflamatório, levando à produção aumentada de muco e a bronquite crônica. As células TCD4, por sua vez, elas se diferenciam em diferentes subtipos de células T efetoras ou T helper, de acordo com as citocinas presentes no microambiente. Então, em presença de L12, há diferenciação para o subtipo TH1, em presença de L4, a diferenciação para o subtipo TH2, em presença de L6, a diferenciação para o subtipo TH17, e em presença de L2, a diferenciação para o subtipo T reguladora ou T-reg. Os principais tipos de linfócitos no pulmão de indivíduos com DPOC são os subtipos TH1 e TH17. Os linfócitos de indivíduos com TH1, de indivíduos com enfisema, eles liberam grandes quantidades de interferon gama, e além disso, eles também são responsáveis por liberar grandes quantidades de TNF-alfa, principalmente nos episódios de exacerbação. Já as células TH17, elas são responsáveis por fazer a manutenção do processo inflamatório, levando à progressão da doença, através principalmente da liberação de L17. As células T-reguladoras ou T-reg, por sua vez, elas são responsáveis por fazer o controle desse processo inflamatório através da liberação principalmente de L10. Cozio e colaboradores foram um dos principais autores a propor que uma falha nos mecanismos imunorreguladores, dependentes das falhas da célula T-reg, levariam à progressão e aos casos graves da DPOC. A partir daí, então, se deu início à linha de pesquisa que avalia não somente a falha da resposta T-reg nesses indivíduos, bem como o desequilíbrio entre as respostas T-reg e TH17. Já em 2007, Lee e colaboradores demonstraram a diminuição de FOXP3, que é um fator de transcrição específico das células T-reg, juntamente com IL-10, em tecido de indivíduos com DPOC grave comparado aos seus controles. Em um trabalho prévio realizado pelo nosso grupo de pesquisa, nós também demonstramos a diminuição das células positivas para FOXP3 e IL-10 nas pequenas vias aéreas de indivíduos com DPOC, comparados aos fumantes não obstrutivos e aos controles. Em outro trabalho também realizado pelo nosso grupo de pesquisa, em um modelo experimental de exposição à fumaça de cigarro, esses animais foram expostos temporalmente por 1, 3 e 6 meses, e observou-se a diminuição das células positivas para FOXP3 nos animais expostos a 6 meses. No entanto, a diminuição da IL-10 e do TGF-beta foi observada desde o primeiro mês de exposição. Esses estudos demonstram a importância das células T-reg no controle do processo inflamatório e na progressão da DPOC mediada pela produção de L10.
Para que ocorra a diferenciação das células TCD4 para os seus diferentes subtipos, é necessário que ocorra uma cascata de reações intracelulares que são mediadas por proteínas como as STAT e as SOX. As STAT são as transdutoras de sinais e ativadoras de transcrição, enquanto as SOX são as supressoras de sinalização de citocinas. Então, uma vez que as citocinas se ligam aos seus receptores de membrana, elas ativam subunidades desses receptores que são ligadas a proteínas do tipo Janus quinase ou JAK. As JAK, por sua vez, vão ativar as STAT, que são responsáveis por transmitir esses sinais pelo meio intracelular até o núcleo da célula, garantindo o perfil de transcrição correto dessa célula de acordo com a sua diferenciação. As SOX, por sua vez, elas são responsáveis por inibir esse processo através da inibição da STAT e tem um papel, então, no ajuste fino da resposta imunológica. Estudos in vitro demonstraram que, em presença de L12 e interferon gama, a ativação de STAT 1 e 4, levando para uma diferenciação do subtipo TH1. Em presença de L6, L23 e TGF-beta, as células TCD4 naive elas expressam STAT3, levando para uma diferenciação do tipo TH17. Em presença de L2 e TGF-beta, a ativação da STAT5 levando para uma diferenciação para TREG. Desculpa, eu esqueci de mencionar. Na resposta TH1, com ativação de STAT1 e 4, observou-se o aumento da SOX3 e diminuição da SOX1. Com ativação da STAT3 e diferenciação para TH17, observou-se o aumento da SOX1 e a diminuição do SOX3. E para a diferenciação TREG com ativação da STAT5, observou-se a diminuição da SOX1 nessas células. Então, devido à importância das STATs e SOX no controle desse processo imunológico, existe um interesse em se desenvolver inibidores dessas proteínas como uma alternativa terapêutica para a DPOC. No entanto, pouco se sabe a respeito da expressão e do funcionamento dessas proteínas na DPOC. E o Busta e colaboradores avaliaram as STATs de 1 a 6 em tecido de indivíduos com DPOC grave, e observaram somente o aumento da STAT 1 e 3 nos indivíduos com DPOC comparado aos seus controles. O único outro estudo que a gente tem conhecimento que tem avaliado as STATs em tecido de pacientes foi esse realizado por Stephanie e colaboradores, onde eles observaram um aumento da STAT 4 no pulmão e no lavado broncoalveolar dos indivíduos fumantes não obstrutivos e dos indivíduos com DPOC comparado aos controles. Pouco se sabe também em relação a SOX na progressão da doença. Nesse estudo realizado por Nassim e colaboradores, eles observaram um aumento de SOX3 que inibe a resposta TH17 em cultura de células epiteliais expostas à fumaça de cigarro e tratadas com clorato de fluticasona. Já nesse estudo realizado por Springer e colaboradores, foi observada a diminuição da SOX3, que é uma característica da diferenciação para TH17, em biópsias de indivíduos com DPOC comparado aos seus controles. O nosso grupo de pesquisa também já realizou alguns estudos a fim de entender melhor o papel das STATs e das SOX na doença. Nesse estudo realizado num modelo de exacerbação pela instalação de LPS, foi observado que os animais expostos à fumaça de cigarro e exacerbados com LPS apresentaram um aumento tanto dos mediadores inflamatórios, como STAT3, PSTAT3 e L17, quanto dos anti-inflamatórios STAT5, PSTAT5 e FOXP3. No entanto, apesar do aumento da FOXP3 e desses mediadores anti-inflamatórios, foi observada a diminuição das células positivas para IL-10, sugerindo então que a falha na liberação dessa citocina tenha um importante papel na inflamação desse modelo proposto. Paralelamente a essa tese, também foi desenvolvido um trabalho, um experimento em modelo experimental, onde foi avaliada no modelo de exposição à fumaça de cigarro por 3 e 6 meses a expressão das STATs e das SOX. E foi observado que houve a diminuição dos mediadores anti-inflamatórios STAT5, PSTAT5, TGF-beta e L10 já no terceiro mês de exposição, e o aumento dos mediadores inflamatórios STAT3, PSTAT3 e L17 ocorreu no sexto mês. Além disso, foi observado o aumento das células positivas para SOX1, concomitantemente a diminuição da SOX3, já desde o terceiro mês de exposição, demonstrando então a mediação das STATs e das SOX, essa regulação negativa do processo anti-inflamatório desde o início do desenvolvimento da doença. Esses
estudos, eles reforçam e demonstram um desequilíbrio das respostas inflamatória e anti-inflamatória, mediada pelas células TH17 e TREG, bem como o papel da regulação dessas respostas pelas STARs e SOCs. Além disso, sabe-se que indivíduos com DPOC, eles apresentam um aumento da inflamação sistêmica, que parece que piora, causa uma piora acelerada da função pulmonar, e parece estar ainda mais aumentada durante os episódios de exacerbação. Essa inflamação sistêmica, ela pode ser avaliada através do aumento das citocinas e quimiocinas circulantes, através do aumento dos níveis de proteína de fase aguda e a presença de anormalidades nas células circulantes. Se essa inflamação não for controlada, ela pode causar um aumento do risco das comorbidades, aumentar a frequência de exacerbações e aumenta também o risco de morte. O desequilíbrio entre as respostas TH17 e TREG já foi demonstrado na inflamação sistêmica dos indivíduos com DPOC, porém algumas divergências foram observadas nesses estudos. Silva e colaboradores observaram a diminuição da IL-6 juntamente com, a diminuição da IL-10 juntamente com o aumento da IL-6 circulante em indivíduos com DPOC estágio 3 comparados com DPOC estágio 1 e 2. Assim como Wang e colaboradores observaram o aumento das células TH17 do fator de transcrição HORGAMA-T, que é específico das células TH17 e das interleucinas IL-17A, 6, 21, 22, 23, juntamente com a diminuição das células TREG, do fator de transcrição FOXP3 e IL-10, em indivíduos com DPOC moderado e grave, comparado aos controles e fumantes não obstrutivos. No entanto, Zhang e colaboradores observaram um aumento progressivo da liberação de IL-17A, juntamente com os estágios da doença, porém não observaram diferença na liberação da IL-10. Li e colaboradores observaram a diminuição de células TREG em indivíduos com a doença em exacerbação comparadas com a doença estável. No entanto, a correlação negativa entre as respostas TH17 e TREG foi observada tanto no momento da exacerbação quanto na doença estável. E Gin e colaboradores observaram um aumento tanto dos mediadores inflamatórios como IL-17 TNF-alfa, como dos anti-inflamatórios IL-10, TGF-beta e das células TREG em indivíduos com DPOC em exacerbação. Esses autores acreditam que, apesar do aumento das células TREG, elas não foram suficientes para suprimir o aumento dos mediadores inflamatórios. Então, esses estudos reforçam a importância do desequilíbrio entre as respostas TH17 e TREG na progressão da DPOC, bem como a importância de se estudar diferentes estágios da doença. Dessa forma, então, estudos recentes demonstram a importância da sinalização das STATs e das SOCs na ativação e controle das respostas imunológicas e na persistência dos processos inflamatórios. Dessa forma, nós pretendemos avançar no entendimento acerca da expressão das proteínas STAT e SOX, que estão envolvidas na diferenciação das células TCD4 naive para os seus diferentes subtipos presentes na DPOC, em indivíduos fumantes ou ex-fumantes, com e sem obstrução, comparando a resposta imunológica local e sistêmica. Nós daremos ênfase para os subtipos TH17 e TREG, uma vez que o desequilíbrio entre essas respostas tem papel fundamental no desenvolvimento e progressão da doença. Os objetivos foram, então, avaliar, por meio de técnicas específicas, a expressão das proteínas STAT-SOX envolvidas no processo de diferenciação das células TCD4 naive, com ênfase nos subtipos TH17 e TREG, em pacientes fumantes ou ex-fumantes obstrutivos e não obstrutivos, comparando a resposta local e sistêmica. Para isso, foram estudados 24 pacientes submetidos à ressecção pulmonar por tumor primário metastático, provenientes do Hospital AC Camargo Cancer Center, dos quais foram coletadas amostras de tecido pulmonar e de sangue periférico. Foram estudados também 14 pacientes provenientes do Ambulatório de Pneumologia do Hospital das Clínicas da FMUSP, os quais não possuíam neoplasia e foram coletadas somente amostras de sangue. Esses indivíduos foram divididos em 3 grupos, de acordo com seu hábito tabágico e com a prova de função pulmonar. O grupo fumo não obstrutivo, ou FNO, são os indivíduos tabagistas ou ex-tabagistas, esses com cessação de fumo maior do que 1 mês, e a relação VF1-CVF maior do que 70% e VF1 maior do que 80% do predito. Os indivíduos do grupo DPOC 1 e 2 são os indivíduos tabagistas ou ex-tabagistas,
com a relação VF1-CVF menor do que 70% e VF1 maior ou igual a 50% do predito. Os indivíduos do grupo DPOC 3 e 4 são os indivíduos tabagistas ou ex-tabagistas com a relação VF1-CVF abaixo de 70% e VF1 abaixo de 50% do predito. Foram excluídos os indivíduos com diagnóstico clínico de asma, bronquiectasia, doença pulmonar infecciosa, deficiência em alfa-1 antitripsina, doença pulmonar intersticial e os que tenham recebido tratamento prévio com radioterapia. Os fragmentos de tecido pulmonar coletados, eles eram de região distante do tumor e foram imediatamente colocados em nitrogênio líquido após a coleta, e foi mantido em nitrogênio durante o transporte até as dependências da faculdade, onde ele foi, então, transferido e mantido para o freezer menos 70 até o momento das análises. Com relação às amostras de sangue, foi coletado cerca de 20 ml de sangue desses indivíduos, também foi mantido em gelo desde o momento da coleta até chegar ao nosso laboratório, onde parte desse sangue foi centrifugada para obtenção do plasma e outra parte foi centrifugada juntamente com um tampão de lise de células vermelhas para obtenção dos leucócitos totais do sangue. Então, a avaliação da expressão gênica do gene de interesse, tanto no tecido pulmonar quanto nos leucócitos totais do sangue, foi feita através da técnica de PCR em tempo real. Os genes avaliados foram SOCS1 e 3, STAT1, 3 e 5, RORGAMA-T, FOXP3 e TBET, que são fatores de transcrição específicos das células TH17, TREG e TH1 especificamente. As interleucinas 6, 10 e 17 e a citocina TGF-beta. E como gene normalizador foi utilizado o GAPRH. Para isso, então, nós realizamos primeiramente a extração do RNA, seguido do tratamento com DNase, a avaliação quantitativa do RNA por espectrofotometria, a transcrição reversa para obtenção do cDNA e, por fim, a PCR em tempo real. Para a extração do RNA, fragmentos do tecido foram pulverizados em temperatura negativa e imediatamente foi colocado um ml de trisol. O trisol também foi adicionado aos leucócitos totais do sangue, seguindo o mesmo protocolo. A ressuspensão desse RNA foi feita com cloroformo, seguido de lavagens com isopropanol e etanol 75%. E esse RNA foi quantificado por espectrofotometria e um espectrofotômetro nanovio. Posteriormente, esse RNA foi tratado com DNase, seguido da transcrição reversa para obtenção do cDNA. Foi utilizado o kit SuperScript 3 e foi calculado um volume de amostra necessário para se obter 1 micrograma de RNA por reação, de acordo com a equação demonstrada. Por fim, a PCR em tempo real foi feita em placas de 96 poços, onde o sistema CyberGreen foi utilizado tanto para avaliação do gene endógeno quanto dos genes alvos. Essa reação ocorreu em um termociclador STEP 1 Plus e a expressão do gene de interesse foi calculada pelo método de 2 elevado a menos delta delta CT. A quantificação da citocina de interesse no homogenato pulmonar e no plasma sanguíneo foi feita através da técnica de ELISA. Para isso, primeiramente, foi feita a quantificação das proteínas totais no tecido pulmonar através do método de Bradford, utilizando-se uma curva de proteína conhecida e essa reação foi lida em espectrofotômetro a 570 nanômetros. Então, as citocinas avaliadas por ELISA foram a IL-6, IL-10, IL-12, IL-17, interferon gama e TGF-beta. Para isso, microplacas foram sensibilizadas com anticorpo de captura e, posteriormente, foi feito bloqueio das ligações inespecíficas, seguido da distribuição da amostra das amostras na placa. Posteriormente, foi feita a adição do anticorpo de detecção conjugado à biotina, seguido da adição do reagente de detecção, que é conjugado a uma enzima, e, por fim, a adição do substrato, que se liga a essa reação, emitindo uma reação de cor que foi lida em espectrofotômetro a 450 nanômetros. A quantificação das proteínas de interesse no tecido pulmonar e nos leucócitos totais do sangue foi feita através da técnica de imunoblotting. As proteínas avaliadas foram as SOCS1 e 3, STAT1, 3 e 5, as proteínas fosforiladas de STAT1, 3 e 5, e como proteína de controle endógeno, nós utilizamos a beta-actina. Para isso, foi realizada a primeira extração das proteínas, a dosagem das proteínas totais, a caracterização dessas proteínas por eletroforese
e o imunoblotting para quantificação das proteínas de interesse. Então, para extração de proteínas, foi utilizado um tampão de lise NP40, juntamente com o inibidor de protease PMSF, e a dosagem das proteínas totais foi feita através do método de BCA, utilizando-se também uma curva padrão de proteína conhecida, e essa reação foi lida em espectrofotômetro a 562 nanômetros. Essas amostras, então, essas proteínas foram preparadas em um tampão beta-mercaptoetanol e cerca de 10 microgramas dessa proteína foi colocada num gel de poliacrilamida na concentração de 10% e elas foram separadas por eletroforese em tampão trisglicina. Para a identificação do peso molecular das proteínas de interesse, nós utilizamos um padrão de peso molecular comercial. Depois de separadas por eletroforese, essas proteínas foram eletrotransferidas para uma membrana de nitrocelulose e essa reação foi confirmada através da coloração de Ponsot. Posteriormente, essas membranas foram bloqueadas com leite desnatado 5% ou com BSA 5% e incubadas com anticorpo primário. Posteriormente, foram incubadas com anticorpo secundário, conjugado HRP, e a revelação dessas membranas foi feita utilizando-se o kit Clarity. E as imagens de quimiluminescência foram obtidas no fotodocumentador QMDoc e analisadas no software ImageLab. A análise estatística foi feita através do software estatístico GraphPad Prism e a normalidade da distribuição dos dados foi avaliada pelo teste de Shapiro-Wilk. Os dados foram descritos como mais ou menos desvio padrão para os dados com distribuição normal ou como mediana interquartis para os dados com distribuição não normal. A comparação entre dois grupos foi feita através do teste Tate-Student para os dados com distribuição normal ou o teste Mann-Whitney para os dados com distribuição não normal. E a comparação entre três grupos foi feita utilizando-se one-way ANOVA, seguido do pós-teste de Tuck para os dados com distribuição normal ou Kruskal-Wallis, seguido do pós-teste de Dunn para os dados com distribuição não normal. Um P menor do que 0,05 foi considerado estatisticamente significativo. Então, nós observamos que os indivíduos do grupo DPOC1 e 2 e DPOC3 e 4 apresentaram valores estatisticamente menores de VF1 e da relação VF1-CVF, tanto antes quanto após a administração do broncodilatador, quando comparados aos indivíduos do grupo fumantes não obstrutivos, o que caracteriza bem os nossos grupos e os estágios da doença. Além disso, nós não observamos diferença entre os grupos para idade e carga tabágica, demonstrando que esses não são fatores que contribuem para o desenvolvimento da doença nas nossas amostras. Então, a partir de agora, a apresentação dos dados e a discussão deles vai ser dividida em subtópicos de resposta TH1, TH17, TREG e proteína SOX, de forma que a gente possa comparar de forma mais clara a resposta local e sistêmica. Então, com relação à resposta TH1, na resposta local, foi observado nas amostras de tecido somente com o aumento da expressão gênica de STAT1 nos indivíduos com DPOC1 e 2, comparado aos fumantes não obstrutivos. Nós não observamos diferença para o fator de transcrição TBET e para a expressão das proteínas STAT1, PSTAT1 e da relação entre elas. Já na resposta sistêmica, nós observamos um aumento tanto da STAT1, um aumento da expressão gênica tanto da STAT1 quanto do fator de transcrição TBET, porém somente nos indivíduos com ADPOC estágio 3 e 4, e novamente não observamos diferença para a expressão das proteínas STAT1, PSTAT1 e da relação entre elas. Divergências quanto à expressão da STAT1 em indivíduos com DPOC já foi observada na literatura. E Augusto e colaboradores observaram um aumento da proteína fosforilada de STAT1 em tecido de pacientes com DPOC 3 e 4 somente quando avaliado por Western blot e não por imunohistoquímica. No entanto, de Stefano e colaboradores, observou por imunohistoquímica o aumento das células positivas de STAT1 ao avaliar o epitélio brônquico de indivíduos com DPOC 3 e 4. Porém, ao avaliar a submucosa brônquica, esse aumento foi detectado somente nos indivíduos com ADPOC leve e moderada. Além disso, eles observaram um aumento da PSTAT1 somente na submucosa brônquica de indivíduos com ADPOC 3 e 4. Em um estudo prévio realizado pelo mesmo grupo de pesquisa, eles avaliaram o fator de transcrição TBET, tanto na submucosa brônquica quanto nos linfócitos do lavado bronco-alveolar, de indivíduos com DPOC leve e moderada, e em ambos os casos não observaram
diferença para esse fator de transcrição. Os nossos dados, eles reforçam essa divergência com relação à STAT1, principalmente mediante a utilização de diferentes técnicas, uma vez que a gente só conseguiu detectar o aumento dela através da expressão gênica. E, além disso, a gente demonstrou de forma inédita o aumento da STAT1 e do fator de transcrição TBET em amostras de leucócitos totais do sangue de indivíduos com DPOC3 e 4. Apesar do aumento dos fatores de transcrição para a resposta TH1, nós não observamos diferença para a liberação das proteínas das citocinas interferon gama e L12, tanto na resposta local quanto na sistêmica. Em amostras de tecido, já foi demonstrado um aumento de interferon gama na submucosa brônquica de indivíduos com DPOC leve e moderada comparada aos não fumantes, diferentemente do que foi observado no nosso estudo. No entanto, Winterberg e colaboradores avaliaram citocinas inflamatórias e anti-inflamatórias em fragmentos de tecido de indivíduos com DPOC e não observaram diferença nas células positivas para IL-12, assim como nós não observamos diferença na liberação dessa interleucina nas nossas amostras. Em amostras de sangue, também já foi demonstrado o aumento de interferon gama em indivíduos com a doença em exacerbação comparado aos com a doença estável, assim como Xu e colaboradores demonstraram um aumento da frequência de células TH1 que expressam interferon gama, juntamente com o aumento de L12 em indivíduos com DPOC estável comparado aos fumantes saudáveis e aos não fumantes, diferentemente do que foi observado no nosso estudo. Nós acreditamos que essas diferenças elas podem acontecer devido ao número de amostras utilizadas nos diferentes estudos, ou ao compartimento avaliado ou à técnica utilizada para fazer essa avaliação. Com relação à resposta TH17, nós observamos nas amostras de tecido pulmonar o aumento da expressão gênica de STAT3 e de ROR gama T nos indivíduos com DPOC1 e 2, comparado aos fumantes não obstrutivos, embora nós não tenhamos observado diferença para a expressão das proteínas STAT3, pSTAT3 e da relação entre elas. Enquanto nas amostras de tecido, o aumento da STAT3 e do ROR gama T aconteceu nos indivíduos com DPOC1 e 2, na resposta sistêmica, isso foi observado somente nos indivíduos com DPOC em estágio 3 e 4. Além disso, esses indivíduos apresentaram também um aumento da expressão das proteínas totais de STAT3, porém sem diferença para pSTAT3 e a relação entre pSTAT3 e STAT3. O aumento da expressão gênica e proteica de ROR gama T já foi observado em tecido pulmonar de indivíduos com DPOC moderado e grave, corroborando os nossos achados. No entanto, Iobuth e colaboradores observaram um aumento da proteína fosforilada de STAT3 em tecido pulmonar de indivíduos com DPOC grave e muito grave, diferente do que foi observado nas nossas amostras. No entanto, é importante reforçar que as nossas amostras de tecido pulmonar são de indivíduos com DPOC 1 e 2, demonstrando que já nos estágios leve e moderado há um aumento desse fator de transcrição. Com relação às citocinas da resposta TH17, foi observado um aumento da expressão gênica e dos níveis de IL-6 no pulmão dos indivíduos com DPOC 1 e 2, comparado aos fumantes não obstrutivos. E nós não observamos diferença quanto à expressão gênica e os níveis da IL-17. Já na resposta sistêmica, o aumento da expressão gênica da IL-6 ocorreu somente nos indivíduos com DPOC grave e muito grave, comparado aos com DPOC 1 e 2, enquanto o aumento dos níveis de IL-6 foi observado nos indivíduos com DPOC 1 e 2, comparado aos fumantes não obstrutivos. E mais uma vez, não observamos diferença com relação à expressão gênica e aos níveis de IL-17 entre os grupos. A IL-6 ela parece estar constantemente aumentada na circulação de indivíduos com DPOC, principalmente durante os episódios de exacerbação, mas tem correlação com os níveis da doença. Corroborando os nossos achados, Silvio e colaboradores observaram um aumento dos níveis de IL-6 no plasma de indivíduos com DPOC 3, comparado aos com DPOC 1 e 2, e o Wang e colaboradores observaram um aumento dos níveis de IL-6, IL-17 e ROR gama T nos indivíduos com DPOC moderada e grave. No entanto, nós não observamos diferença com relação à IL-17.
Porém, a diferenciação para as células TH17 fica evidenciada tanto na resposta local quanto na sistêmica através do aumento concomitante de STAT3, RORγt e L6. De Stefano e colaboradores, avaliaram as citocinas relacionadas à resposta TH17, como IL17A, 22 e 23, em biópsia brônquica de indivíduos com DPOC estável. E, embora a IL17 seja a principal citocina efetora da resposta TH17, eles observaram um aumento das células positivas para IL17 somente quando avaliaram a submucosa brônquica, tanto dos indivíduos fumantes não obstrutivos, quanto dos indivíduos com DPOC. E não observaram diferença para essa interleucina ao avaliar o epitélio brônquico e a expressão gênica. Nós acreditamos que, como a produção da IL17 está ligada às células estruturais, seja mais fácil, então, de detectar o aumento dessa citocina através de técnicas que avaliam compartimentos específicos, como é o caso da imunohistoquímica, ao invés de técnicas que avaliam o homogenato pulmonar como um todo. Com relação à resposta TREG, foi observado nas amostras de tecido pulmonar um aumento da expressão de FOXP3 nos indivíduos com DPOC 1 e 2, embora tenhamos observado a diminuição da expressão da proteína STAT5 e da relação P-STAT5-STAT5. E não foi observada a diferença tanto para a expressão gênica quanto proteica de STAT5 total. Já na resposta sistêmica, nós observamos o aumento da expressão gênica de STAT5, porém somente nos indivíduos com ADPOC grave, muito grave, comparado aos demais. E diferentemente do observado nas amostras de tecido, nós demonstramos a diminuição de FOXP3 nos indivíduos com DPOC 1 e 2, comparado aos fumantes não obstrutivos. E não foi observada a diferença para a expressão das proteínas STAT5, P-STAT5 e da relação entre elas. Os nossos dados, diferente dos nossos dados, e o Busca e colaboradores não observaram diferença com relação a P-STAT5 em amostras de tecido de indivíduos com DPOC 3 e 4. No entanto, divergências com relação à expressão da FOXP3 já foram demonstradas em um estudo prévio do nosso laboratório, onde foi observada a diminuição das células positivas para FOXP3 quando foi avaliada as pequenas vias aéreas de indivíduos com DPOC comparado aos controles. No entanto, ao avaliar o tecido linfóide, foi observado o aumento das células FOXP3, tanto nos fumantes não obstrutivos quanto nos indivíduos com DPOC. Apesar do aumento dessa FOXP3 em tecido linfóide, não foi observada a diferença com relação à expressão da IL-10. A diminuição da IL-10 foi observada somente nas pequenas e grandes vias aéreas dos indivíduos com DPOC. Já a avaliação das citocinas da resposta TREG demonstrou um aumento somente da expressão gênica de TGF-beta nas amostras de tecido, ou seja, na resposta local, de indivíduos com DPOC 1 e 2 comparado aos fumantes não obstrutivos, sem diferença para os níveis dessa citocina e sem diferença para a expressão gênica e dos níveis de IL-10. Já na resposta sistêmica, foi observado o aumento tanto da expressão gênica quanto dos níveis de TGF-beta, somente nos indivíduos com a doença em estágio mais grave, comparado aos com DPOC 1 e 2. No entanto, nós observamos a diminuição dos níveis de IL-10 nesses indivíduos com a DPOC grave, comparado aos com DPOC 1 e 2. Nossos dados, mais uma vez, demonstram, então, diferenças entre a resposta local e sistêmica, uma vez que a diminuição da IL-10, que sugere uma falha da resposta TREG, foi observada somente nos indivíduos com a doença grave e na resposta sistêmica. Corroborando com esses dados, Silva e colaboradores observaram a diminuição de IL-10 no plasma de indivíduos com DPOC 3, comparados com DPOC 1 e 2, e Wang e colaboradores demonstraram a diminuição de IL-10 e FOXP3 no plasma de indivíduos com DPOC 2 e 3, comparado aos fumantes não obstrutivos. Além disso, em um estudo recente, realizado por Silei Kenny e colaboradores, foi observada a diminuição de células TREG, tanto no epitélio brônquico quanto no sangue periférico, de indivíduos com DPOC 3 e 4, comparado aos com DPOC 1 e 2 e aos fumantes não obstrutivos. Sugerindo, então, que a DPOC grave pode ser diagnosticada em indivíduos que tenham níveis menores de TREG, tanto no sangue quanto nos pulmões, e corroborando com os nossos achados. Já o TGF-beta, ele é uma citocina-chave
tanto na diferenciação das células TCD4 naive para o subtipo TH17, quanto para o subtipo Treg. O TGF-beta ele é capaz de induzir a expressão de FOXP3 nas células TCD4, convertendo elas em Treg, porém, em presença de L6, ele pode converter essas células em TH17, inibindo a diferenciação para Treg pelo próprio TGF-beta. Então, além da atividade imunomoduladora, o TGF-beta ele possui uma atividade fibrogênica e o seu aumento pode levar à fibrose de vias aéreas, causando a limitação ao fluxo aéreo observado em doenças de pequenas vias aéreas, como é o caso da DPOC. Nas nossas amostras, nós observamos um aumento de TGF-beta, tanto nas amostras de tecido de indivíduos com DPOC 1 e 2, quanto nos leucócitos totais e no plasma sanguíneo de indivíduos com DPOC 3 e 4. Nós acreditamos, então, que o aumento do TGF-beta nas nossas amostras possa estar associado ao aumento de L6, que também foi observado, levando para uma diferenciação TH17, o que corrobora com a função pulmonar diminuída observada nesses indivíduos com DPOC. Já com relação às proteínas SOX, nas amostras de tecido pulmonar, foi observado somente o aumento da expressão gênica de SOX3 nos indivíduos com DPOC 1 e 2 comparado aos fumantes não obstrutivos, sem diferença para a expressão dessa proteína e sem diferença com relação à expressão gênica e proteica de SOX1. Já na resposta sistêmica, nós observamos somente o aumento da expressão gênica de SOX3, porém somente nos indivíduos com a doença em estágio mais grave comparado aos demais grupos. Novamente, nós não observamos diferença para a expressão proteica de SOX3 e para a expressão gênica e proteica de SOX1, sendo que a expressão das proteínas SOX1 apresenta uma leitura positiva somente em duas amostras. Os genes da SOX eles são ativados posteriormente à ativação das STATs e eles são responsáveis por inibir a fosforilação da STAT através da inibição das JAK ou através da inibição da ligação da STAT com o seu receptor de membrana. Dessa forma, as SOX elas atuam na regulação da polarização das células CD4 para os seus diferentes subtipos e têm um papel importante também na regulação das respostas imunológicas mediada por esses subtipos. Sabe-se que a SOX1 ela leva para uma diferenciação TH17 através da regulação da SOX3 e da inibição do interferon gama. Além disso, ela pode manter a função das células Treg, induzindo a expressão de FOXP3. Dong e colaboradores observaram a diminuição de SOX1 na mucosa brônquica e nos macrófagos alveolares do lavado broncoalveolar de indivíduos com DPOC 2 comparado aos seus controles. Diferentemente do que nós observamos no nosso estudo, onde não foi observada diferença com relação a SOX1. Mais uma vez, nós atribuímos essas diferenças devido a diferentes técnicas utilizadas ou a diferentes compartimentos avaliados, também ao número de amostras. Já a SOX3 ela tem um papel bem definido como inibidora da STAT3 e, portanto, das células TH17. No entanto, não se sabe muito bem ainda o papel da SOX3 na resposta Treg. Springer e colaboradores observaram a diminuição da SOX3 em biópsia de indivíduos com DPOC2 comparado aos controles, diferentemente do observado no nosso estudo, onde nós observamos um aumento da SOX3. Jalan e colaboradores observaram em tecido nasal de pacientes com rinossinusite crônica uma correlação negativa da SOX3 com a FOXP3, uma vez que a deleção da SOX3 levou ao aumento da FOXP3 e o aumento da SOX3 causou a diminuição da FOXP3. Esses resultados são semelhantes ao que nós observamos nas nossas amostras de leucócitos totais dos indivíduos com DPOC 3 e 4, onde além do aumento da SOX3 foi observada a diminuição da FOXP3 e a diminuição da IL-10. Sugerindo, então, que o aumento da SOX3 nas nossas amostras possa estar relacionado com a falha da função Treg, da função das células Treg, porém mais investigações são necessárias para confirmar essa hipótese. Os nossos dados eles demonstram diferenças entre a resposta local e sistêmica. Nós observamos um aumento da sinalização intracelular para as células TH17 desde o início da doença, somente nas amostras de tecido, enquanto essas alterações foram observadas na resposta sistêmica posteriormente.
Embora haja evidências de que os indivíduos com DPOC eles têm um aumento da inflamação sistêmica, ainda não se sabe ao certo se ela acontece como resultado de uma liberação de mediadores inflamatórios do pulmão, onde essa inflamação teria início, que então vai para a sistêmica, num processo chamado spillover, ou se essa inflamação é resultado de alguma comorbidade que então atinge os pulmões e a circulação. É importante pontuar que nosso estudo possui algumas limitações, como a falta de amostras de tecido pulmonar de indivíduos com DPOC 3 e 4, e que os indivíduos desse grupo, dos quais foram coletados somente amostras de sangue, eles não possuem neoplasia. No entanto, os indivíduos que possuem neoplasia também, que são os dos grupos FNO e DPOC 1 e 2, eles não foram submetidos a nenhum tipo de tratamento sistêmico antes da coleta das amostras, que foi no momento da cirurgia. Além disso, a avaliação de citocinas circulantes, ela pode ser difícil de se correlacionar com o observado no tecido, uma vez que as citocinas elas têm ação próxima à sua célula de origem, que é o que a gente chama de ação paracrina, mas muitas vezes quantidades maiores dessas citocinas são produzidas de forma que uma quantidade suficiente possa atingir a circulação e atuar à distância, que é o que a gente chama de ação endócrina. Então, em resumo, os nossos dados demonstram o aumento da sinalização intracelular, tanto para as respostas TH1 quanto para TH17. No entanto, somente a diferenciação para TH17 é confirmada desde os estágios iniciais da doença, através do aumento concomitante de STAT3, RORGAMAT e L6. Já a resposta TREG, ela parece variar de acordo com o compartimento avaliado, sendo que a diminuição da IL-10 sugerindo uma falha na sua função, foi observado somente nos casos mais graves na resposta sistêmica. Além disso, nossos dados sugerem um possível envolvimento da SOX3 na falha da função TREG. Dessa forma, nós podemos concluir, então, que os nossos dados demonstram diferenças entre as respostas imunológica local e sistêmica quanto à expressão das proteínas STAT-SOX na DPOC. Embora a gente tenha observado o aumento da sinalização intracelular para as células TH1 e TH17, somente o subtipo TH17 é confirmado desde os estágios iniciais da doença, sendo que essas alterações ocorreram na resposta sistêmica somente nos casos mais graves. A sinalização para TREG, ela parece variar dependendo do compartimento analisado, sendo que uma falha na sua função, evidenciada pela diminuição de IL-10, foi observada somente nos estágios mais graves. Nossos dados sugerem, então, que a falha na produção da IL-10 tem um papel importante no desenvolvimento e progressão da DPOC, e além disso, os nossos dados sugerem um possível envolvimento da SOX3 na falha da resposta TREG, porém mais investigações são necessárias. É isso, muito obrigada. Pode encerrar? Apresentação. Pode encerrar. Bom, então, continuando a arguição da Juliana, nós daremos início à parte da arguição pela banca, né? E seguindo as regras da casa, nós iniciaremos com a professora Alessandra, que é a professora convidada, né, de fora da instituição. Mais uma vez, Ale, eu agradeço a sua disponibilidade e a sua participação. Só antes de começarmos, eu acho que nós podemos, se todos concordarem, fazermos a arguição em forma de conversa, em forma de diálogo. Todos concordam? Então, tá bom. Então, eu vou passar agora a palavra para a professora Alessandra, vou passar o microfone para a Juliana. Pessoal, vocês me ouvem bem? Sim. Bom, então, boa tarde a todos e todas, né, que nós estamos sendo transmitidos aí pelo YouTube. Então, primeiro eu gostaria muito de agradecer a Juliana, né, e a sua orientadora, professora, doutora Fernanda Lopes, né, pessoas muito queridas. E agradecer também ao programa, né, o programa de pós-graduação em fisiopatologia experimental,
né, que é onde eu também fiz o meu mestrado. Agradeço aí pelo convite, é um prazer enorme estar aqui. Esses últimos meses, tenho participado de muitas bancas. Final do ano passado, os últimos 6 meses, foram, sei lá, dezenas. Nesse ano, agora em janeiro, já participei de um monte de banca. Mas essa é muito especial, Juliana. Sua banca realmente é muito especial, né? Então, é um prazer muito grande, né? E dividir essa mesa, como a Fê já falou, né? Nosso querido orientador aí de mestrado, doutorado, pós-doc, todos aqui somos filhas do Milton, né? Dividir também aí com a professora Yolanda, que é uma pessoa que eu admiro demais. Né, sempre junto com a gente, e a sua orientadora também, que sempre contribuiu, né, contribuiu muito aí na minha formação durante esse tempo, né, foi como você, Ju, uma década, né, que a gente passa nessa casa, então estou muito feliz mesmo, e principalmente por ver esse trabalho, né, incrível, que tem um mérito gigante, né, um trabalho de excelência que vocês fizeram. Eu sei que era um sonho da sua orientadora fazer algo assim há 10 anos atrás, era um sonho mesmo, né? Poder coletar tecido de paciente. Então, é um trabalho que está se concretizando também com a sua defesa, mas eu acompanhei aí a defesa dela, né, de memorial para livre docente, e vi que é um trabalho que ela vem fazendo há muito tempo, há muitos anos, envolvendo e vem crescendo, né? E isso, eu fico muito feliz em estar aqui hoje com vocês. Cumprimento, então, a banca, todos os presentes. E queria dizer que a gente vai, né, aqui hoje tentar contribuir um pouco, mas acredito que a sua qualificação foi um momento bem importante que você teve aí. Eu olhei, né, a Carla, a professora Eunara, a professora Denise, né, provavelmente tiveram um trabalho, né, e contribuíram bastante para você e deixaram aí uma tarefa bem mais fácil aqui para a gente no dia de hoje, que é um dia de comemoração, né, Juliana? Em relação ao seu documento, eu gostei bastante, né? Muito bem revisado. Gostei muito das suas figuras, né? Figuras também que você apresentou na aula, né? Então, o seu documento, ele refletiu bastante, né, a sua aula. Material muito bem organizado. E você deu uma aula aí com muita clareza, né? Que é o que a gente também espera de um doutor, né? Que ele não só saiba fazer perguntas e respondê-las, mas também que ele consiga transmitir didaticamente o que ele faz, né? Eu acho que nesse cenário que nós estamos vivendo hoje, é de extrema importância que a gente possa explicar com clareza o que a gente faz e a importância daquilo que a gente faz. E aí, Ju, na sua aula, ficou bem legal aquilo que você fez, né, de explicar, né, todas as vias, né, lá no final, nos resultados principalmente. Mas em algum momento da sua aula você mostrou vários trabalhos, né, que você colocou lá o paper da relação TH17-TREG, então, do grupo, né, da professora Fernanda e do Linvinte, e o Ju, eu não lembrava de ter visto isso no seu documento, ou se estiver lá, ele não está de uma maneira que fica bem, sabe, claro, né, então eu acho que isso é tão importante, né, deixar claro, como você fez na aula, o quanto vocês já contribuíram, né, o grupo de vocês já contribuíram para essa área. É bem legal. Então, vamos falar um pouquinho aí do seu trabalho, né? Está excelente. E aí eu vou começar a nossa conversa abrindo para você falar um pouquinho, né? Você deu a aula, agora a gente pode te ajudar a fazer a adrenalina baixar um pouquinho. E aí
Eu queria que você falasse um pouco, né? Como é que foi a sua jornada até aqui, né? Como é que foram esses 4 anos de doutorado, né? A gente está vendo aí a sua tese, o que você fez, mas fala um pouquinho se tinha alguma outra coisa, o que, que deu certo, o que, que deu errado. Fala um pouquinho, Ju. Bom, primeiro, muito obrigada, Lê. Como você disse, é uma honra... Professora Alessandra, desculpa. É uma honra ter você aqui na banca e a banca inteira, né? É muito, muito legal ter você aqui hoje. Falando sobre o trabalho, então. Muita água rolou até chegarmos aqui. Não foi um trabalho de fácil execução. Nós encontramos desde o início bastante dificuldade, desde o momento de achar uma parceria para a obtenção dos tecidos, até a burocracia de ter aprovação em comitê de ética. Só nesse período foi mais de um ano, assim, até a gente conseguir coletar o primeiro tecido. Nós imaginávamos também que a gente ia conseguir um volume maior de pacientes, e isso foi completamente o contrário. Então, durante 1-2 anos, assim, a gente vivia em constante preocupação, né? Às vezes passava 2 meses e a gente não tinha tecido de nenhum paciente, aí surgia um e ele não entrava nos critérios de inclusão. Foi uma loucura, assim, né? Tanto que na qualificação eu cheguei realmente com resultados bem preliminares, assim, porque eu tinha acabado de começar a fazer as coisas, o meu N era super baixo, então foi uma aventura fazer esse doutorado. O que deixa um gostinho bem mais gostoso também agora, né? Essa sensação de, ufa, deu certo. No final, a gente correu e deu tudo certo. Legal. Vocês fizeram as coletas lá no AC Camargo, né? Isso, as de tecido foram no AC Camargo. A gente coletou de tecido e sangue do indivíduo que ia para a cirurgia, né? E no ambulatório de pneumologia da FMUSP foi somente o sangue. Bom, vou seguir aqui então a sequência da sua tese, né? Falar, assim, em relação ao seu resumo, está muito bem escrito, na verdade a tese toda está muito bem escrita, tá? Mas lá no resumo eu senti falta dos valores de IP, tá? Depois você dá uma olhadinha, acorda, mas é o que me chamou a atenção. Eu li a sua introdução, aprendi muito, né? Vocês deram uma aula aí na introdução. E aí durante a minha leitura e depois, né, que eu tinha entendido o que vocês se propuseram a fazer, eu acho que uma sugestão... seria falar um pouquinho mais na introdução sobre a prevalência da DPAC na população tabagista, né? Na página 2, você fala lá, olha, nem todos os tabagistas desenvolvem DPAC e que há outros fatores aí que podem interferir, né? Como genético. Mas o seu trabalho, ele contribuiu tanto para esse entendimento, né? Para essa área do conhecimento que intriga muito a gente, né? Porque... nem todos os tabagistas desenvolvem DPOC, né? Então, a gente tem essa pergunta, né? Por que que só alguns apresentam essa resposta exacerbada à exposição, né? Quais são esses mecanismos que mudam entre aquele tabagista que evolui para o DPOC e o outro que tem a mesma exposição e não evolui, né? Então, o seu trabalho contribui muito para isso. Então, ter uma ideia desses números, né, da prevalência de DPOC entre os tabagistas, na introdução, acho que seria interessante, né? Você tem uma ideia, Juliana, da prevalência de DPOC entre os tabagistas? Me sopraram aqui. Cerca de 15%. Isso. Olha, se você não tivesse falado, ninguém ia saber que te sopraram. Não dá para ver, Ju. Isso aí. Então, assim, entre 15 e 20, né? Aí depende do país, da região. Então, seria legal, né? Vocês estão contribuindo para essa área do conhecimento. Então, seria legal incluir,
na introdução. E foi uma introdução ótima, vocês colocaram a referência de 2020, né, muito legal. Na introdução já você citou dois artigos do grupo, né? Mas aí eu fui pegar a referência, né? Eu sei que você usou Vancouver, né, para trabalhar as referências, mas os últimos autores não aparecem, então eu não achei lá a professora Fernanda Lopes em nenhum dos artigos, quando eu olho para a referência, porque está tudo e colaboradores, né? Não sei se é assim mesmo, depois você dá uma olhadinha. Tá. E aí, olha só, lá eu anotei aqui, só que eu não anotei a página, gente, mas eu anotei aqui, olha, foi demonstrado o aumento de células IL-17, ambos os grupos de fumantes obstruídos. Aí me chamou a atenção, sugerindo, assim, dá uma, e aí depois vocês falam, eu tenho tudo isso marcado, posso te mandar? Claro. Fumantes obstruídos em comparação a fumantes saudáveis. É, acho que seria legal dar uma olhadinha nessa frase, tá? Mas depois... Assim, eu fiz vários comentários no documento em relação a palavras, frases, digitação. Vou falar disso aqui, né? Mas depois eu te encaminho o documento. Ok. Nos objetivos, eu queria... Você falasse um pouquinho, o que você acha, né? Por que vocês colocaram avaliar por meio de técnicas específicas, né? Lá no objetivo, por que não avaliar a expressão das proteínas STAT e SOX? Eu acho que foi por conta, a gente optou por não escrever os objetivos específicos, né, onde a gente falaria quais são essas técnicas específicas que ficam mais claro na metodologia, né, mas não sei se teve um objetivo maior, assim, para escrever dessa forma, foi só para fazer menção às técnicas mesmo. Eu vi, assim, que lá nos métodos, né, vocês estudaram tecido e sangue de 24 pacientes, né, que tinham câncer, 14 pacientes sem câncer que vocês só coletaram sangue, depois eu vi que esses eram os pacientes mais graves, né, DPOC 3 e 4. Dos pacientes que vocês coletaram o tecido, eu entendi que nenhum deles tinha feito ressecção por doença benigna, é isso mesmo? Alguns, eu acredito que sim. Muitos deles iam para a cirurgia para fazer a avaliação desse tumor. Nem sempre ele estava diagnosticado previamente à cirurgia. Então, alguns tiveram um diagnóstico posteriormente. Eu fiquei pensando, você acredita, Juliana, que uma vez que a SOX, por exemplo, né, foi uma das vias que você estudou. Então, por exemplo, a SOX, que fazem a degradação de várias proteínas aí fosforiladas, né, e fazem também o ajuste fino da resposta inflamatória e da inflamação, mas que também atuam no câncer, né? Você acha que o fato desses pacientes, alguns, né, terem câncer, poderia ter influenciado os seus achados? Poderia, inclusive com relação à STAT3, que ela é bem ativada, né, no processo de tumorigênese. No entanto, pelo menos entre os grupos FNO e DPOC1 e 2, ambos... todos os indivíduos desses dois grupos, eles teriam esse fator, né? Então, a gente não conseguiria detectar. Dificulta a comparação com os indivíduos do DPOC 3 e 4, porque eles não possuem neoplasia. E ainda assim, eles apresentaram uma quantidade maior. Então, a gente acredita que eles realmente tenham realmente mais desses... tanto da STAT3 quanto da SOX, que foi demonstrada.
E assim, não daria para separar, né? Quem tem câncer e quem não tem. A amostra também não é tão, não dá para ser tão grande. Felizmente. Não, mas é pela dificuldade do trabalho, né? A dificuldade do trabalho, né? É, e aí, assim, quando eu estava lendo ainda os métodos, eu fiquei pensando, poxa, mas por que que incluíram DPOC Gold 3 e 4 sem câncer? Aí eu fiquei pensando, vocês chegaram a tentar incluir os controles Gold 1 e 2 sem câncer, né? Mesmo que só para pegar o sangue, era uma ideia. Como é que foi a inclusão dessa outra população? Foi assim, primeiramente a gente só tinha acesso aos pacientes do AC Camargo, e eles só vão para a cirurgia de ressecção justamente porque eles não têm a doença em estágio grave, eles não apresentavam muitos sintomas, era realmente a doença em estágio leve e moderado. E aí eu até questionei o médico de lá, assim, poxa, mas será que a gente não consegue ter acesso a esses indivíduos que têm a DPOC grave, né, porque eles também desenvolvem neoplasia, mas eles não iam para a cirurgia, e de qualquer forma, mesmo que a gente conseguisse o sangue deles, seria somente o sangue e não o tecido, né? E aí, por diversas situações também burocráticas, nós não conseguimos coletar o sangue lá. E aí, no desespero, né, do momento, o trabalho rolando, o tempo rolando, a gente precisava de mais pacientes, e ficou... Essa necessidade de incluir os casos mais graves, ela se tornou mais evidente depois dos nossos resultados prévios também, porque a gente fez as análises do FNO e do DPOC 1 e 2, e aí a gente não via diferença de IL-17, a gente não via a diferença da IL-10, e a gente falou, e agora? Tipo, o que está acontecendo? Vamos tirar a dúvida, a gente precisa dos caras com doença mais grave. E aí a gente conseguiu, através do professor Fred, da Pneumo, ter acesso, então, a esses indivíduos que tinham a doença mais grave, mas, diferentemente dos outros, não tinham a neoplasia. Foi o que a gente conseguiu, né? A gente também tentou ter acesso... como é que é o nome daquele professor? Que a gente ia pegar os indivíduos com transplante pulmonar? O grupo de transplantes do HC. Não lembro. A gente tentou também, aqui no HC, ter acesso ao tecido de paciente dos indivíduos que iam para transplante pulmonar. Então, eles tinham a doença já em estágios avançadíssimos, mas eles também não tinham neoplasia. Então, em algum momento, a gente ia esbarrar nessa dificuldade. Tem casos bem... Eu até ia perguntar, né, ainda lendo os métodos, eu ia perguntar se vocês tinham como saber carga tabágica, nível de atividade física, né, desses pacientes, mas aí eu vi lá nos resultados, né, vocês colocaram lá carga tabágica, e vocês têm algum dado sobre nível... Professora, deu uma cortada no seu áudio, a gente não ouviu o final. Ah, tá. Você tem algum dado de nível de condicionamento desses pacientes? Não temos, nós não temos. Bom, tá dando uma cortada. A Lê está cortando um pouco. Melhorou? Parece que sim. Tá. Bom, tem algumas coisas que eu marquei aqui, que eu vou pular, que eu caminho lá no documento, sobre lá nos métodos, né, incluir. Falar em que tipo de célula ou tecido você fez o PCR, mas isso aqui tudo eu te encaminho. E aí eu fiquei assim, muito impressionada quando eu fui lendo, né? PCR, ELISE, imunoblot, que saudade da FAPESP, né?
Há 12 anos. Eu fui. Lá que eu terei, viu, Ale? Vou começar a sentir saudade da Fapesp. Gente, eu lembro de uma palestra da Maiana Zatz que eu vi no Incor há uns 12 anos atrás. E ela dizendo que mudou a vida dela, né? Saiu do Rio, foi para São Paulo por causa da Fapesp, né? Eu entendo perfeitamente. Agora você imagina, se com a Fapesp está difícil, você imagina sem a Fapesp. Nossa, complicado. Bom, gente, achei bem legal que vocês incluíram homens. A professora está cortando. A gente está fazendo meio que uma leitura labial, assim, quando corta. Tá bom, me avisa que eu falo de novo. Tá bom. Melhorou? Acho que sim. Tá bom. Bom, em relação à carga tabágica que eu vi lá nos resultados, é legal lá mesmo no gráfico colocar se é anos, maço, né? E não tem, então, igual idade, anos, carga tabágica, né? E aí, eu vi que vocês tiveram resultados. Anos, maço, o que está escrito? Você tem expressão gênica da STAT1, né? Mas você não tem aumento da proteína. Isso. Isso acontece, acho que também para a STAT3. Vocês chegaram a discutir um pouco sobre isso? Fala um pouquinho sobre ter a aumento de expressão gênica. Tá, nós discutimos sobre isso, porque a primeira impressão é que são dados conflitantes, né? Como você tem a expressão do RNA mensageiro que vai virar uma proteína, né? O código da proteína, e você não tem a proteína ali no tecido. No entanto, acho que são dois fatores, principalmente. A PCR, ela é uma técnica muito mais sensível do que o Western blot. O Western blot, ele é bem menos sensível do que a PCR, então ele tem diversas alterações que vão influenciar nesses resultados. Eu até estava lendo sobre isso ontem. Se existisse uma técnica compatível à PCR para proteína, seria perfeito. O Western blot cairia por terra, mas infelizmente ainda não existe. E, além disso, eu confio muito nos dados da PCR aqui desse trabalho, porque... Por toda forma como eles foram conduzidos, tudo. Infelizmente, com o Western blot, a gente encontrou diversos problemas também na execução dele. Foi a primeira vez que a gente realizou no nosso laboratório, do início ao final, assim, da técnica. E naquele outro trabalho que eu mencionei, que foi feito paralelamente, a gente também fez a avaliação por Western blot e a gente reparou que teve essa diferença, por exemplo, das amostras dos camundongos para as amostras dos humanos. A gente fez o mesmo protocolo, mas a gente teve resultados diferentes, assim. Então, a gente via um arraste muito grande nessas membranas. Provavelmente, a gente precisa procurar alguma forma de melhorar essa extração das proteínas do tecido humano. Acho que elas são mais sensíveis, precisam de alguma outra técnica diferente. Então, isso a gente ainda está aperfeiçoando, né? Mas foi uma técnica que a gente encontrou bastante dificuldade, desde o momento da extração da proteína e até a marcação pelos anticorpos, né? A gente até conversava com a professora Carla, que ajudou bastante a gente quando a gente tinha dúvidas e tudo mais. E eles fazem com muita facilidade, né? E a gente fazia marcação, não dava certo. Gente, mas por quê? O que está acontecendo? Então, a gente tivemos bastante dificuldades com o Western blot também. Está cortando, professora. Bom, vamos lá. Foi. Os resultados. Tá. Resultados dos leucócitos,
né? É, eu fiquei pensando, nossa, por que que incluíram esse grupo de DPOC mais grave? Eu fiquei com isso, mas quando eu cheguei nos resultados, eu entendi por que que vocês mantiveram esse grupo. É. Realmente, os resultados são muito interessantes, né? E aí, eu queria te fazer uma pergunta. Eu sei que na tese, né, que é muito legal que você fez, mostrou tudo, todos os dados que você mostraram, os resultados, todos eles. Eu queria saber se vocês têm alguma ideia diferente para a publicação, vocês estão pensando em dividir esses dados? Sim, a gente pretende fazer duas publicações baseadas nessa tese. A primeira delas está em análise já há algum tempo e nós selecionamos sim os dados, a gente focou na diferenciação TH17-TREG, e não mostramos os dados do blot, justamente por conta dessas dificuldades na técnica mesmo. Então, nós mostramos a expressão gênica e os níveis de citocina por ELISA para a resposta TH17 e TREG. E não mostramos SOX também de primeira, assim, né? A gente pensa em incluir num segundo paper. Vai vir aí, com certeza, no mínimo 2 publicações. Tomara. Olha, a sua discussão está excelente. Mostra que você leu muito, estudou muito para escrever. E aí eu fiquei pensando lá no seu primeiro parágrafo, tá? Ainda pensando nessa, né, no grave e tal. Você colocou lá, em amostras de tecido pulmonar, foi observado aumento na sinalização intracelular para TH1 e TH17, desde os estágios iniciais da DPOC. Na resposta sistêmica, essas alterações foram observadas nos estágios mais graves. E aí veio uma pergunta para mim, será que se você tivesse analisado o tecido pulmonar do DPOC mais grave, esse grupo não teria mudado essa diferença em dados de sangue? É possível. É possível que sim. E a gente também ficou com essa... desejosos dessa análise. Bom, lá na página 57... eu queria que você desenvolvesse um pouco mais essa ideia, né? Você coloca lá, olha, todos avaliando citocinas de resposta TH1 em sangue de pacientes com DPOC mostraram aumento de interferon em indivíduos com DPOC exacerbada comparado aos pacientes com estável e aumento da frequência de células TH1 que expressam interferon acompanhado do aumento de L12 em pacientes com DPOC estável quando comparado aos fumantes saudáveis e nunca. E aí você fala, as diferenças entre esses nossos dados em relação à expressão de citocinas no tecido e no sangue de pacientes com DPOC podem acontecer devido a diferentes técnicas, né? Fala mais um pouquinho sobre isso. Então, no nosso estudo a gente avaliou as citocinas principalmente por ELISA, né? A ideia de avaliar pela expressão gênica veio depois também porque a gente não estava encontrando a diferença da IL-17, então foi uma análise que entrou posteriormente. E nesses estudos aqui, muitos são avaliados por... tem estudo por imunohistoquímica, tem estudo que avalia a expressão pela citometria de fluxo. Então, a gente observa bastante diferença entre esses estudos utilizando diferentes técnicas. Então, às vezes, o cara que encontrou pelo Western blot, ele não encontrou pela imunohistoquímica, o outro encontrou na imunohistoquímica, mas não encontrou na citometria de fluxo. Então, tem bastante variação, assim. Então, é isso. Isso é uma outra coisa que já comentou que eu ia falar. Eu tenho visto muito, né, especialmente aí nas bancas que eu participo com financiamento FAPESP, os pesquisadores estão migrando
das análises plasmáticas para análise intracelular, né? Com citometria de fluxo, aí, que é uma opção mais robusta para avaliação dos marcadores. Vocês têm pensado em trabalhar com citometria aí forte, né? Trabalhando nos biomarcadores, vocês têm como fazer, têm pensado nisso? Nós pensamos nessa hipótese para o nosso estudo. No entanto, a citometria é uma técnica que precisa que o tecido seja avaliado fresco. E como o nosso tecido era de cirurgia, era quase impossível isso acontecer. Primeiro porque a gente não tem o equipamento no nosso laboratório, nós dependeríamos de alguma parceria, que atualmente já está sendo feita pela outra aluna da FE, a Tiak. Então teria problema com horários, a disponibilidade de outro laboratório, e o horário das cirurgias variava assim completamente, tinha dia que 8 horas da manhã já estava acontecido e tinha dia que eu estava de volta na faculdade às 10 da noite, então era completamente imprevisível, assim, dificultando fazer essa técnica no tecido, né? Mas com certeza é a técnica que bateria o martelo, assim, né? E falaria, é as células tal que está produzindo, a STAT3, a SOX. Seria muito legal. Mas seu estudo, ele traz informações muito originais, né? Então, você mostra aí que mesmo nos estágios leve e moderado da doença, você já tem aumento no tecido. Isso pode estar ligado ao papel da IL-6 nessa atividade. É bem legal. E aí eu queria ouvir de você em relação à originalidade do seu estudo, né? Quais os pontos que você destacaria? Tá, eu acho que o mais legal é ver essa diferença da resposta sistêmica, que parece que ela acontece depois, posteriormente às mudanças no tecido. Eu acho que isso é bem importante. Além disso, realmente, eu pesquisei muito, muito, muito em PubMed ao longo desses anos, e sabe-se pouquíssimo de STAT e SOX. Então, tudo que tem aqui é muito original e é muito... estou puxando sardinha para o meu trabalho, mas eu acho muito valioso mesmo, porque várias das coisas, eu até comento aqui, né, foi mostrado de forma inédita o aumento de STAT1 em leucócitos de indivíduos com DPOC grave, muito grave, muitas coisas realmente não foram avaliadas, SOX basicamente não tem nada em tecido, de DPOC é um ou dois estudos, é muito pouco mesmo, então eu acho que toda e qualquer informação que a gente tiver é muito valiosa e abre portas para diversos outros estudos. E aí você pode continuar aí o pós-doc, né, com a professora Fernanda, poderia incluir exercício, treinamento. Né? Com certeza. Olha, para finalizar, né, queria só dizer, né, Juliana, que a gente está vivendo aí, dentro nesse início de século, né, que a universidade nunca falou tanto com a sociedade, né, e nunca mostrou tanto para a sociedade o que a gente faz dentro dos muros da universidade. E eu acredito muito que essa extensão universitária é que vai também nos sustentar aí, nos próximos anos e décadas. Então, eu queria ouvir de você, né, agora é uma quase doutora, como é que você explicaria esse seu estudo? Não para mim, não para a professora Yolanda, não para o professor Milton, né, mas para a sociedade que paga aí as nossas pesquisas. Como é que você explicaria isso, o que você fez? Qual a importância do seu estudo para a sociedade? Bom, primeiro, não tem como a gente falar, não falar, né, dos impactos que o tabagismo ele causa, não só no bem-estar das pessoas, né, quando esse indivíduo tem uma doença, mas também a gente
apela para o lado econômico, né? Então, estudar essa doença, ela traz diversos benefícios. E, então, seria a nossa... Essa linha de pesquisa, ela surgiu como justamente da pergunta, por que que muitas pessoas fumam e não desenvolvem a DPOC e outras desenvolvem, né? Então, a gente precisa entender como esse processo acontece de forma melhor para, de repente, evitar que essa doença se desenvolva ou atinja graus mais elevados da doença, justamente pensando no bem-estar do paciente, né? Então, o nosso estudo, ele vem dessa pergunta e tenta responder de forma mais... nas minúcias, assim, né? Como que esse processo inflamatório, ele é regulado nesses pacientes, o porquê que alguns... tem o aumento desses mediadores inflamatórios de forma exacerbada e crônica. Acho que é isso. Acho que é isso, né? É um treinamento mesmo que a gente tem que fazer, eu tenho que fazer, né? Você tem que fazer, todos nós temos que fazer, né? Falar com a sociedade de maneira assim, o que a gente faz, por que é importante. Então, finalizo por aqui, né? Satisfeita, o trabalho de vocês é incrível, né? Fico muito feliz mesmo, em ver essa linha de... a professora Fernanda aí conseguindo, né, fazer o que ela sonhava 10 anos atrás. Isso é muito legal em ver. E ver o seu crescimento, Juliana, como pesquisadora. Eu lembro de você como aluna de iniciação científica da Fernanda. Eu lembro você lá atrás, vindo da faculdade, lá acho que é da metodista, né? Indo passar pelo laboratório, né? E assim, foram anos, né? E assim, é muito legal ver o seu crescimento. Que está junto aí com o crescimento do grupo e junto com o crescimento também. Cortou. Então, fico feliz em ver o seu crescimento junto com o crescimento do grupo, né, que a professora Fernanda... Cortou bastante. A cada vez que você fala, a gente pega mais um pouquinho, assim. Mas faz parte. Só dizer que eu estou muito feliz, gente. Feliz em ver o grupo, né? O crescimento do grupo, seu crescimento. Crescimento da linha de pesquisa em 20, né, que hoje está aí professora Yolanda, né, coordenando, professor Milton, né, que é querido. Então, estou muito feliz em estar aqui com vocês. Parabéns, tá? Parabéns mesmo pelo trabalho que vocês vêm fazendo. Muito obrigada, professora. Foi um prazer tê-la aqui. Agradeço. Ale, muito obrigada mais uma vez. Realmente, assim, ter você na banca é recordar um pouquinho do que a gente viveu lá atrás e você sempre traz assim, ideias novas e essa preocupação em passar para a sociedade o que a gente faz aqui, que é o que você falou. Acho que esses tempos de Covid, a única coisa... boa que a gente tá vendo, né? É que as pessoas têm voltado o olhar com um olhar mais interessado, né? Para a ciência e para o que a gente faz aqui nas universidades. Isso é uma coisa
nos dá mais força para continuar. Apesar de toda a falta de dinheiro e de todos os percalços, isso nos dá uma injeção de ânimo, não deixa de ser uma injeção de ânimo, né? Então, agora eu vou passar. Muito obrigada pela sua presença, tá? Pelo seu tempo conosco. Eu vou passar para a professora Yolanda, também tão querida quanto. Por favor, professora. Obrigada. Estão me ouvindo? Com a máscara assim? Tudo tranquilo? Então, boa tarde a todos. Professora, a gente já se encontrou. Ale, uma alegria imensa ver você aqui, a gente junto. Estou vendo que você está num lugar tão bonito aí, gostoso, hein? É o fundo, é o fundo do Blue Jeans. Mas eu fiquei com a vida no começo. Eu também achei, eu falei, eu acho maior coisa, né? Que faz isso com meus alunos para dar aula. Eu imaginei, foi uma provocação. Então, Ju, muita alegria de estar hoje aqui com você, com a Fernanda, o professor, mais ainda, porque já fazia tanto tempo que a gente não estava junto, é nosso mentor, né, de todos, orientador de todos, sempre com a gente, e que eu quero, de público, agradecer a oportunidade que hoje eu tenho de estar um pouco mais próximo de vocês, graças a ele que me deu essa oportunidade, e dizer que é uma alegria imensa, porque estar junto com vocês, mais próximo, me fez conhecer detalhadamente essas linhas de pesquisa fantásticas da Fernanda, da Clarice, da Beatriz. E eu acho que esse Lean, eu assim, escancaradamente digo que é o melhor. Porque além de tudo, a gente tem um clima de carinho, amizade, envolvimento muito grande. Então, que dá prazer, né? Quando a primeira coisa que um professor que já nem está aqui, está no Canadá, quando comecei a fazer iniciação científica, no terceiro ano, ele me falou, olha, pesquisa tem que te dar prazer, tem que se sentir feliz lá. Se você não estiver feliz nesse momento, então não é o seu lugar. E aí eu vejo que é o nosso espaço, né? Então, todo mundo está super envolvido, dedicado, e é um clima muito bom, e a gente sente saudades de você, mas aí a gente tem momentos de estar juntos também, né, Ale? Você nunca deixou a gente sempre que pode estar trabalhando junto também, né? É o Lean 20 presente e tem as ramificações aí em vários locais, porque só forma gente competente, né? Então, uma alegria mesmo. E também em relação a esse trabalho, né? Na verdade, como o professor Newton sempre falou, eu também me sinto arguída porque a gente discutiu e trabalhou muito esses dados juntos, né? Então, hoje é o momento de talvez pensar no futuro, né? O que mais que a gente pode fazer, né? Porque quando você perguntou a lei, o que você acha relevante, e eu, não que eu quisesse, mas eu entrei no PubMed para checar também, e realmente o grupo da Fê é a referência, né? Então, existem poucos grupos realmente preocupados com essa sinalização, e vocês são o grupo com maior número de publicações nessa área, né? E de revistas de alto impacto. Então, é uma linha de pesquisa que vai trazer, eu tenho certeza, reflexos futuros muito, muito grandes, né? Então, acho que a qualidade do que está aqui, eu acho que é fantástica, né? Então, uma tese muito bem escrita, tem uma coisinha ou outra, mas muito uma coisinha ou outra aí para a gente comentar. E isso eu acho que é o perfil seu, Ju, que não só
foram sangue, suor e lágrimas, porque você fez tudo nessa tese e eu sou testemunha, como a Fernanda também, que foi sua parceira o tempo inteiro nesse estudo, né? Então, vamos pensar aí algumas coisinhas, né? E eu falei, meu Deus, quando eu li, eu falei, agora? Porque a gente já discutiu tanto, né? Então, você tem umas coisinhas para comentar, né? Então, vamos para a sua tese particularmente. Então, na introdução, eu também gostei muito da sua introdução. E, assim, só umas coisinhas, por exemplo, a classificação do DPOC é da gravidade, não da severidade, né? Na página 3. E agora, quando a gente escreveu e discutiu essa tese, a gente usava essa classificação, né? E agora, no meio do ano, eles já estão propondo uma diferença nessa classificação. E dividir esses pacientes em exacerbadores e não exacerbadores com menos de 300 eosinófilos ou mais de 300 eosinófilos. Então, talvez, depois, quem sabe, o terceiro ou quarto trabalho, até aproveitando que você tem, é a gente tentar reavaliar esses pacientes, né? E pegar uma parte dos dados clínicos, né? E tentar separar exacerbação, na exacerbação, número de eosinófilos com esse cutoff, e também, a partir daí, também ver aqueles. Eu fiquei pensando, né? Algumas coisas a gente queria uma coisinha a mais, mas não tinha. E uma das coisas que me deixa preocupada, principalmente aqui, é o uso de corticosteroide inalatório. Por quê? Porque os broncodilatadores de longa duração, primeiro, Spiriva, que seria a indicação para o 2 e no 3 e 4 associado, é uma medicação que nem sempre a gente tem, né? Frequentemente não tem, e para aquisição é de altíssimo custo. Alto custo, vai? Uns R$270 é um frasquinho de Spiriva. Então, o que a gente tem mais à disposição é o beta 2 de longa, que deixou de ter, da gente ter a disponibilidade sem o corticoide. Então, a maioria das vezes, esses pacientes DPOC usam a lenha ou um equivalente, ou seja, corticoide inalatório com beta 2 de longa. Então, eu acho que você mesmo, na sua introdução, mostrou que a fluticasona pode interferir com a expressão, eu não lembro se era STAT ou SOX, né? Então, eu acho que um pouco da gente não encontrar, a gente olhar o RNA e ver o RNA presente, mas não achar a proteína que a gente gostaria, primeiro que o Stenblot realmente é um problema, né? Mas eu acho que muitos desses pacientes usavam corticoide, né? De demanda ou continuamente, junto com beta 2, porque é difícil realmente usar o anticolinérgico de longa. Hoje, daqui para frente, talvez a gente vá viver outra realidade com o beta 2 de longa e o anticolinérgico de longa separados, que estão. Já estão aprovados no HC, mas ainda não estão disponíveis, né? Então, talvez isso mude, mas para a grande maioria é muito comum a associação com corticoide. Então, acho que depois a gente tem que dar uma olhada nesses dados e ver exacerbador, não exacerbador, que medicações eles usavam ou não, porque o corticoide pode estar interferindo na uma parte, quer dizer, você vê que ele tem a predisposição a produzir aquilo, mas ele para no RNA. Talvez porque, talvez até seja uma coisa boa, porque a gente está cuidando desse paciente, né? Mas aí, pode ser que sim, pode ser que não. A gente precisa colocar nessa equação o uso de corticosteroide, porque a gente sabe que ele, sistêmico, provavelmente não estava usando. Né? Talvez o 3 ou 4 em alguns episódios, mas o inalatório eu acho mais difícil que ele não estivesse usando. Então, essa é uma questão que a gente tem que pensar
e reavaliar os nossos dados com esse olhar, né? A outra coisa que eu, né, culpa da sua orientadora, que já começou a pensar em várias outras coisas, eu fui pegar um pouco dos artigos, né? E tem algumas coisas que eu também não sabia, né? E a gente fala o tempo inteiro, as TREG, e tem a TREG FOXP3 negativa, né? Então, quando você vê o FOXP3 negativo, não é que talvez você não esteja vendo a TREG, talvez você esteja vendo a TREG 1, que é FOXP3 negativa. E aí, a questão da citometria, agora que a gente, se Deus quiser, fazer uma parceria com a parte clínica mais poderosa, que a gente possa, né, coincidir os horários e tudo mais, eu acho que a citometria vai ajudar a gente muito, porque existem, eu acho que você depois pode comentar, vários marcadores para o TREG periférico, o TREG 1, com CD69, LAG3, enfim, vários marcadores que podem dizer, olha, não é que eu não tenha TREG, talvez eu tenha outra TREG ali, e essa outra TREG é que está gerando essa resposta, né? Então, eu acho que é um, né, dessa conversa aqui, eu acho, Gil, que a gente caminhar identificando as subpopulações de TREG que estão envolvidas, que talvez não seja uma questão de um para baixo e outro para cima. É, talvez essa aqui é o tipo dessa que está, é um tipo quando ele está estável, que não progride, e outro tipo quando ele progride, né? Então, eu acho que é uma coisa interessante. E também essa questão, tô pensando, né? Eu fiquei pensando, eu falei que eu sou sua parceira, essa questão realmente do paciente com neoplasia, né? Porque a gente já tinha discutido na reunião a questão da IL-17, né? Que ela é uma moduladora da resposta neoplásica, extremamente importante. E aí eu fui procurar também a questão da TREG, e você tem um recrutamento de células TREG ao redor do tumor na busca de uma resposta antitumoral, né? E tem as anti-TREGs também, né? Então, eu acho que essa questão do paciente ter neoplasia é um viés que é complicado mesmo, né? Que, apesar disso, você conseguiu mostrar as diferenças, mas talvez, se não, esse fator não estivesse presente, você conseguisse mostrar melhor tudo aquilo que você estava esperando, né? Então, acho que talvez no estudo clínico que a gente possa pegar o sangue periférico e fazer a citometria sem neoplasia envolvida, né? Eu acho que talvez vá ajudar bastante. E eu fiquei pensando, né? Algumas coisas você fala, mas eu gostaria, né? Poderia ter isso, poderia ter aquilo. Mas isso é ciência também, né? Mas quais os fatores, né, que poderiam intervir? Então, eu pensei nessa parte da neoplasia, o corticoide que a gente, eu acho que muito provavelmente o revisor do paper vai perguntar para a gente se ele usava ou não, que eu acho que a gente tem que checar. E já perguntaram, a gente já checou, já fiz o Então, você sabe. Eu até anotei isso. Eu até preciso, porque isso foi feito depois eu dei impresso a tese, eu preciso, na versão corrigida, por isso na tabela. Corticoides inalatórios, não tinha tempo. No grupo fumo obstrutivo, somente um dos 14 utilizava. No DPLC 1, 2, 3 dos 10 utilizavam, e no de gravidade todos utilizavam.
todos utilizarem, né? Então, aí eu acho que, e também outra coisa que, você chegou a analisar seus dados só, é fumante versus ex-fumante? Não. É, porque também eu acho que dentre, eu acho que recebi em vários trabalhos, o fumante comparado ao controle e ao ex-fumante, eles têm essas diferenças. Então, talvez, mesmo dentro do DPOC, aquele que continua fumando, pode ser que nos DPOCs, né? Aqueles que fumam versus aqueles que não fumam. Porque aqui você colocou na sua tabela, né? 4 para 6, 2 de 12, 4 para 10. Mas, por exemplo, nesse 4 para 6, você vê que se o fumo tem um papel, ele vai atenuar a sua resposta ou vai exacerbar a sua resposta aqui, né? Então, o fumo por si só, ele pode ser um fator que modula essa resposta, né? Então, talvez analisar fumante versus não fumante dentro dos próprios grupos, mas isso também eu acho que vai ser legal para a gente fazer nos próximos trabalhos. Por quê? Porque você, assim, tirou todo o mel, prata, diamantes de um N bastante restrito, né? Então, assim, foi fantástico o que você conseguiu, porque é um N pequeno, né? Mas o possível, né? É diferente a gente trabalhar com um paciente ambulatório, né? São pacientes muito mais complicados de conseguir, você descreveu. E eu acho que depois, eu acho que a gente pode trabalhar com esses fatores. Talvez trabalhar também com uma regressão para ver qual desses fatores, né, possa, no futuro trabalho, contribuir mais para essa modulação sofisticada, né? Uma coisa que, então, essas foram as minhas divagações aí, e aí você já tinha uma parte, e o que você acha da questão das TREGs? Deixa eu falar aqui, todo mundo. Inclusive, é uma coisa que a gente tem estudado bastante, né, ultimamente. O outro trabalho de pós-doc da Tiak, que é aluna da Fela, também está avaliando essas subpopulações de células Treg no sangue de indivíduos com DPOC. E professora Lê, ela avalia o impacto do exercício físico nisso, tá? Para você ficar feliz. Pacientes de reabilitação ou não? Pacientes de reabilitação ou não? Olha que legal! E parece que realmente existe isso, não só para além do desequilíbrio TH17-TREG, tem o desequilíbrio entre as subpopulações da TREG. Então, como eu falei, é um estudo que abre portas assim, para a gente estudar muita coisa ainda a fundo, né? E principalmente em amostra de sangue, que daí facilita muito mais, né? Em ambulatório, de coletar, inclusive, desses indivíduos que não têm a neoplasia, né? Porque no nosso a gente acabou ficando meio, não preso, mas limitado a esses indivíduos, porque a gente queria justamente fazer a comparação dentro do mesmo indivíduo, né? O que está acontecendo no pulmão dele e na circulação. Mas aí a gente acabava ficando restrito, né, ao indivíduo com neoplasia, porque é difícil conseguir amostra de pulmão de quem não, em outras situações, né? Mas com certeza, fazer essa avaliação no sangue por citometria é um dos planos e é o que a gente está batalhando para isso, né? Talvez na introdução você pudesse ter comentado um pouquinho dessas subpopulações de TREG, mas agora eu acho que não. Nos objetivos, eu acho que esses eram os seus objetivos iniciais, mas depois a gente mudou com a classificação de 1 e 2 e 3 e 4. Então, eu acho que talvez pudesse deixar um pouquinho mais claro que não são só os fumantes e ex-fumantes local, mas aí dos fumantes, eles foram classificados, né, em 1 e 2, 3 e 4, para depois serem avaliados, né?
Bom, da metodologia eu não vou fazer comentários, né? Aqui, os seus resultados, então, como a gente já falou, são altamente relevantes. Eu acho que os limitantes da gente não ter encontrado tudo o que a gente estava imaginando a priori, talvez tenha esses fatores de confusão que a gente pode controlar melhor em situações clínicas, né? Na sua discussão, na página 56, o seu segundo parágrafo, eu acho que eu não colocaria, porque o fato de 1 e 2 ser diferente de 3 e 4 é por definição, porque a gente aplicou, né, a classificação. E eu não colocaria, você falou na sua aula, que por sinal foi maravilhosa, nossa, fantástico, a apresentação foi linda, você fala calma, tranquilo, você fala tudo aquilo como se fosse muito simples, quando é altamente complexo. Então, parabéns, amei sua aula. Eu não diria nem na aula e nem aqui que a idade e a carga tabágica não faz diferença, porque embora a sua tabela mostra que, o que a sua tabela mostra para mim, e não tem diferenças entre os grupos, mas não que a carga tabágica não contribui para o desenvolvimento da doença, né? Então, porque menos a definição é entre, alguns consideram 20, outros consideram 30. Então, você vê os não obstrutivos seus batem no 30, passos ano, né? E aí os outros têm uma carga tabágica maior, né? Então, a carga tabágica com certeza influencia o desenvolvimento da doença. Então, eu não colocaria, e mesmo a idade, né? Porque existe uma queda do VF1 com a própria idade, e eu acho que não foi isso que a sua tabela mostrou, só que os dois grupos são iguais, né? Não que isso não mude o desenvolvimento da doença, tá? E aí, assim, da TREG, que eu acho que era a questão importante, que talvez eu senti só um pouquinho de falta desse comentário, né? De falar que pode ser que nós estamos trabalhando com subpopulações diferentes de células T-reguladoras e que, na verdade, o que a gente está vendo é uma subpopulação específica, né? Então, eu acho que foi a única coisa que eu mudaria aí. E eu acho que é isso. Ju, eu estou muito contente, eu acho que todas essas ideias a gente tem que continuar desenvolvendo nos trabalhos clínicos, né? E vocês têm que continuar firmes e fortes aí, você com o postdoc, né? É a sua vontade? Já sou, já me posso. Então, tá bom. Porque acho que, assim, vocês têm uma responsabilidade muito grande. Vocês são um grupo de referência nesse estudo. E aí, eu acho que com a complementação da parte clínica, né, mantendo a experimental que a gente está continuando, né, de todo jeito, né, e rever esses dados sobre esses outros aspectos, né? Sim. Sobre a nova classificação, ver os eosinófilos com cutoff de 300 mais ou menos, se faz alguma diferença, porque é isso que hoje está sendo pensado em termos de classificação e os subtipos da TREG, né? Acho que é isso, não tem mais nada para falar. Eu trouxe uns artigos, mas eu acho que depois, se você quiser. Com certeza. Obrigada, professora. Mais uma vez, agradecer as colocações, professora, muito bom. Eu vou falar isso todas as vezes, depois com o professor mesmo vou falar de novo, que é um prazer imenso ter vocês aqui. E com relação ao pós-doc, né, já me considero parte, porque a gente já está até fazendo, né, eu estou responsável pelo projeto do temático que vai avaliar essas proteínas no modelo de ACO, no modelo experimental, então a gente já está fazendo isso aí
E, em paralelo, como eu disse, né, a gente está em busca aí de parcerias com os clínicos para justamente avaliar essas, principalmente as subpopulações da TREG e quem sabe, com certeza, aprofundar na expressão das STATs e das SOCs nesses pacientes. Com certeza, são todas ideias que a gente já está batalhando para. Eu acho que num modelo experimental que a gente vai ter eosinófilos mais o DPOC, né? A asma mais o DPOC nesse modelo, talvez essa questão dos eosinófilos a gente possa começar a responder até pelo experimental e depois comparar com é um modelo que vai ter eosinófilos aumentado, né? Então talvez a gente possa ver o quão importante, se realmente faz essa diferença em termos de gravidade, de lesão e depois o impacto clínico, né? Com certeza, maravilha. Eu queria agradecer as colocações da professora Yolanda, sempre parceira, sempre incentivando aí esses projetos. E eu vou falar um pouquinho mais ao final, depois que nós formos finalizar, da continuação desses projetos. Agora eu vou passar a palavra, então, para o professor Milton. Mais uma vez, como diria a Juliana, eu vou falar de novo, é um prazer. Muito grande tê-lo aqui, professor, participando dessa banca. O senhor sabe que eu sou muito sua fã, então a sua opinião e a sua participação para nós é de extrema importância. E como diz a Yolanda, professora Yolanda, nós já estávamos com saudades do senhor um pouquinho mais perto aqui dessa parte aqui do laboratório, da parte mais dos estudos das doenças, da DPOC. Então, muito obrigada por ter aceitado esse nosso convite. Boa tarde a todo mundo, é uma enorme satisfação estar aqui, né? E Juliana, antes de falar da banca, eu tô muito feliz e muito emocionado de ter participado tanto da formação de três pesquisadoras de sucesso. Alessandra, docente da UFRJ, né? Quanto você lutou por esse lugar, estar. Parabéns, né? A Yolanda é diretora do laboratório, coordenadora de projeto temático, formando um monte de gente, né? Docente da USP, e a Fernanda na carreira de pesquisadora também acabou de fazer livre-docência. Então, eu estou muito feliz e até emocionado de ver as três, né? E o quanto as pessoas conseguem perseguir os seus sonhos e alcançá-los, né? Isso é um modelo para todas as pessoas, né? E ninguém estava facilmente, ralou muito, né? Teve competência, mas teve muito esforço, né? Teve muito trabalho duro, né? Então, eu estou muito feliz em estar aqui, né? Claro que eu fui para novos desafios, então eu tive uma certa confesso, né? E vi o quanto o laboratório avançou, né? A introdução foi facílima para mim, né? Aí quando começou no material e no método, eu já comecei a fazer alguns esquemas, mas eu vou fazer para você dos métodos. Primeiro eu queria dizer o seguinte, é um trabalho fantástico, né? Eu acho que esse trabalho poderia ser perfeitamente feito primeiro mundo dos melhores centros de pesquisa de DPOC do mundo. Então, a primeira que eu faço para você, veja, você fez PCR em tempo real para ver a mensagem, você fez ELISA, mediadores inflamatórios, você fez Western blot para ver as proteínas. Se você tivesse eu vi que a Alessandra, ela duas vezes ela mostrou uma certa inveja de quem tem verba FAPESP, né? Então ela tem uma certa inveja. Uma certa inveja, uma ponta de inveja. No laboratório do primeiro mundo, teria alguma coisa que você faria a mais?
ou tudo que você precisava fazer, você tem aqui? Tudo que a gente se propôs a fazer, a gente conseguiu fazer aqui. Nós temos uma ótima infraestrutura. Mas com certeza a gente faria mais coisas, como eu disse, a questão da citometria de fluxo, a gente ficou com bastante vontade de fazer também, não que nós não tenhamos a estrutura aqui na faculdade, porque a gente tem, foi mais uma limitação no sentido da amostra mesmo, né? Mas com certeza a USP é, né, uma faculdade de ponta. Então, não estamos no primeiro mundo, mas nesse sentido... Não, mas é claro, por exemplo, é verdade. O fato de você não estar no primeiro mundo faz com que as compras dos kits sejam mais demoradas, os financiamentos, mas eu tive a impressão de que você fez tudo o que você faria lá. Claro que com mais dificuldades, demorando mais, né? Sim. Mostra a qualidade do grupo e a qualidade dos grupos. Você não está no primeiro mundo. Você está no primeiro mundo, sim, depende da referência. Você está no primeiro mundo. É verdade, é tudo questão de referencial. Claro, é uma questão de referência, né? Depois, uma outra coisa que eu queria saber, eu li todos os gráficos de PCR em tempo real, de ELISA, de Western Blot, no sangue, o material suficiente para fazer tudo o que você fez, né? Você sempre teve sinal? Houve coisas que você não conseguiu medir ou você conseguiu medir tudo? No sangue, a gente teve também algumas dificuldades, principalmente com relação à quantidade do sangue que a gente precisava coletar para poder fazer essas três análises, né? Então, a gente precisava aí de um volume de pelo menos uns 20 ml, mas às vezes a gente não conseguia, ficava reduzido. Por isso até que o N, em algumas análises, é mais baixo. Porque, às vezes, do indivíduo da cirurgia, às vezes ele não estava com uma veia central funcionada, ele estava com a periférica. E aí, como ele estava sob efeito da anestesia, aí não conseguia por nada puxar 10 ml de sangue. Então, aí eu, no dia, no susto, eu via, tá, então para qual técnica que eu vou utilizar? Ah, então plasma eu já tenho mais, então hoje eu vou extrair os leucócitos totais. Então, eu ia fazendo esse jogo, assim, né? Sim, mas para tentar isso. Você conseguia sempre material suficiente, os DPOC 3 e 4. Eu estou dizendo isso porque vocês, veja, a Fernanda conseguiu uma coisa quase impossível, que é conseguir esse monte de amostras operados, né? E isso até me dá uma, eu lembro que quando eu morei nos Estados Unidos, tinha uma pesquisadora que era Albertine Janssen, que hoje é uma pesquisadora de sucesso na Holanda, que era fellow naquela época, e o chefe mandou ela justamente fragmentos de cirurgia torácica, e ela ia atrás de um tal Dr. Sugar Baker, que é um super famoso. E ela tinha a mesma dificuldade que vocês, ficava o dia inteiro, a amostra era insuficiente, demorava uma semana no aparelho, os cirurgiões não queriam entregar. Então, eu acho que foi um passo muito importante na pesquisa. Mas se eu fosse sugerir alguma coisa, eu iria na direção da Yolanda. Eu acho que uma linha de pesquisa fortíssima, já que a amostra de sangue é suficiente, e vocês têm uma expertise para fazer RT-PCR, Western Blot, ELISA no sangue, estudar DPOC como uma doença sistêmica, se esquecer de tirar pulmão das pessoas e colher sangue. O N fica enorme e vocês conseguem colher o sangue que vocês querem, porque vocês já mostraram que existe uma diferença, vocês já mostraram que no DPOC mais leve, a doença vocês conseguem mostrar um sinal mais no pulmão. E na doença mais grave, esse sinal no sangue. Então, eu acho que dá para
para estudar DPOCs com graus variados, com eosinófilo, sem eosinófilo, com exacerbação, sem exacerbação. Eu acho que, eu sugeriria que continuasse nesse mundo do DPOC como doença sistêmica e esquecessem os cirurgiões, né? Por mais que a parte da cirurgia deu informações super bacanas, né? E a outra coisa que eu queria perguntar do método, você que fez tudo? Sim. Você que mediu tudo? Caramba, parabéns, né? Muito obrigada. E eu falo isso com orgulho, porque eu fiz tudinho. Bacana. Foi difícil. Eu tenho a impressão, você deu a impressão que foi padronizar o Western Blot, né? Oi? Foi, não, foi eu que padronizei tudo. Eu padronizei tudo. Foi, inclusive foi a parte mais difícil, foi padronizar o Western Blot. Eu fiquei mais de um ano na padronização. Foi complicado. A experiência que a gente tem com o Western Blot é sempre negativa. Outra dúvida que eu fiquei, aí olhando nos resultados, a Alessandra já perguntou isso um pouco, mas quando eu olhei, por exemplo, na página 40, que realmente, olha o STAT 3, essa pergunta é só para provar que eu li a tese, né? Porque quando você faz os gerais, o pedagogo pode achar e falar assim, esse cara não leu nada, ele está falando só está fazendo considerações gerais, né? No STAT 3, a mensagem está presente, quer dizer, o PCR deu uma diferença. Sim. Deu diferença, né? E é claro que quando você espera, numa situação aguda, isso é esperado. Numa situação crônica, você espera que a mensagem e a proteína já esteja presente. Numa situação aguda, você pode ter só a mensagem e no fim na correspondente, né? Ou o mediador correspondente. Mas aí você argumentou que deve ser um problema técnico, é isso mais? Ou pode ser alguma coisa de que, uma coisa não técnica, a proteína é metabolizada rapidamente, alguma coisa realmente que está presente no organismo, não na técnica de medir. Vocês discutiram um pouco isso? Nós discutimos, realmente isso pode ser um fator. Mas, assim, novamente, eu realmente acredito nessa questão técnica mesmo. Justamente por ter feito todos os experimentos e aí, ao analisar as fotos da quimioluminescência do Western Blot, eu até estava comentando com a Fê outro dia, principalmente com as proteínas totais, no caso, a STAT3 e STAT5, eu tive muito problema com a coloração. Então, dentro do Western Blot, eu confio mais no gráfico da fosforilada do que da total, porque eu realmente conseguia ver aquela proteína marcada. Agora, a total, eu sambei assim para poder marcar ela, e a gente fez como pôde, a gente fez o melhor, mas eu realmente, a gente teve bastante dificuldade. Eu acredito que seja mais uma questão técnica, que se a gente conseguisse deixar esse Western Blot 100%, ou talvez até com um N maior, né, a gente conseguisse detectar essa diferença também, né? Avaliar melhor. Vocês vão mandar o paper para onde? A gente mandou para Frontiers em Immunology. Estamos aguardando a resposta ainda. Está em revisão ainda? Está. Na verdade, já está um tempão lá, já faz uns 3 meses que está. Um dos revisores aceitou, o outro não, e aí está para ir para um terceiro, mas até agora não acharam um terceiro revisor. Então, estamos aguardando. Deve estar com Covid o terceiro dia. Esse é o problema.
E é só isso que eu queria dizer, de dar os parabéns a você, dar os parabéns à Fernanda, né? Esse trabalho é uma vitória da Fernanda, que botou na cabeça que quer com o Jones a dar material para ela estudar, e ela conseguiu, né? Conseguiu, que é uma coisa fantástica, né? E eu gostei muito do que a Lê falou, que a gente está num momento em que a gente tem que conversar com a sociedade, né? E eu fico, hoje de manhã eu até fiz uma conferência de medicina do ABC sobre ensino pós-Covid, né? E eu insisti que, primeiro, não tem pós-Covid, vai ser ainda um ano com muito Covid, né? Mas a gente tem que continuar com o ensino durante o Covid, mas já pensando no pós-Covid. Mas aí pediram para eu falar sobre o que mudaria no ensino. Tanto, e aí as pessoas sempre falam no ensino que as coisas vão ter que mudar nas estratégias de ensino. Claro, os cursos da saúde vão ter que ser híbridos, voltar 100% presencial é não aprender o que a gente aprendeu esse ano, esquecer o que a gente aprendeu esse ano. Mas... Eu penso também em discutir o conteúdo, né? E a Lê tem uma coisa que eu... Ela tem razão, tem que aprender a falar com a sociedade, porque eu acho que eu tenho visto... Eu fico tão, tão triste de ver tantos médicos, inclusive médicos que passaram por aqui, né? Falando bobagem na televisão, falando besteira no jornal, soluções anticientíficas, né? E a gente vai ter que repensar os cursos da saúde e a formação científica tem que ser pessoas, né? Eu tinha a impressão que a gente dava uma formação científica adequada para nossos alunos. Posso falar bobagem, né? Parece que as pessoas não aprenderam quando um medicamento deve ser prescrito, né? As pessoas dizendo, nossa, se não está demonstrado, eu vou prescrever até provarem que não funciona. Começar a prescrever quando se provar que funciona. É o contrário, né? E como uma coisa mais normal do mundo. Então, eu acho que a ciência, a comunicação da ciência com a sociedade é importante, né? E também melhorar a formação científica das pessoas, né? E, né, médicos, veterinários, cirurgiões dentistas, fisioterapeutas, todo mundo que vai tratar pessoas, né, ou animais, como veterinário, tem que saber quando que um medicamento ou uma estratégia terapêutica ser usada e quando não deve ser usada, né? E isso, então, é mais um lugar para a ciência, um espaço que a ciência tem que ocupar no mundo, né? Isso, gente, estou muito feliz que está aqui, parabéns, você certamente é uma doutora, desejo para você felicidade nessa carreira e mire-se nessas três professoras que estão à sua frente e são modelos para vocês. Parabéns e obrigado pelo convite. Professor, a gente que agradece. Eu falei que eu ia falar de novo, então eu vou falar. É uma honra imensa ter você aqui na banca hoje. E realmente, tudo que você falou com relação a esse momento que a gente vive, eu até ia falar isso no final, mas eu acho que é pertinente agora, né? Porque num primeiro momento eu até fiquei meio frustrada, né, de fazer a defesa online, porque não vai ser presencial, a gente pensou, sonhei tanto com esse dia, né, mas eu como que eu sou privilegiada de poder estar aqui hoje defendendo um doutorado nesse momento político, histórico, e no meio de uma pandemia, é um privilégio enorme poder estar defendendo esse doutorado hoje.
tendo saúde, minha família com saúde. E nesse momento onde a ciência é muito atacada e pessoas tentando desacreditar da ciência, então é realmente é uma honra muito grande. Então, mais uma vez, agradecer a todos vocês. Então, agora, como eu aprendi com o professor Milton, né, e se a professora Yolanda segue a mesma escola também, de todas nós, né? Seria a minha vez de aduir a Juliana, mas, na verdade, nós... esse trabalho é do grupo, esse trabalho eu me sinto tão responsável quanto ela por todos os acertos, mas também por todos os tropeços que demos, né? E falando um pouco assim do trabalho e das técnicas que nós utilizamos, então, realmente, esse trabalho ele começou com aquele sonho que eu tinha de pegar... Então, de conseguir os tecidos, os pacientes, e nesse momento eu tenho que lembrar da professora Eunara, que foi quem nos apresentou a equipe do AC Camargo, quem falou, não, vamos lá, vamos acreditar, vamos e fomos atrás, né? Então, inicialmente, o que a gente queria mesmo nesse estudo era comparar a resposta sistêmica e resposta local. Era o nosso o sonho naquele momento, né? Até por conta daquele trabalho do Davi, que nós tínhamos acabado de publicar, e que a gente mostrou a diferença nessas respostas imunes, né? No próprio pulmão, em diferentes compartimentos. Então, se você avaliava via aérea e tecido linfóide, em alguns tipos celulares, você tinha diferenças. Então, nós falamos, poxa, isso já está acontecendo em compartimentos pulmonares, imagina se compararmos o sistêmico com o pulmão. E aquela pergunta, então, será que começa no pulmão e depois tem aquele overspill, então, das citocinas que vão do pulmão para o sistêmico, era a nossa intenção. Mas, realmente, existe muita dificuldade do ponto de vista... mesmo da rotina, né? Porque você ir para a rotina do centro cirúrgico requer assim, uma disponibilidade de tempo, né? E de paciência, porque é como a Juliana falou, muitas vezes ela ficava 2 meses sem conseguir paciente, e quando conseguia, ela ia até o centro cirúrgico. E chegava lá, o paciente não estava, ele era um paciente que estava dentro do critério de exclusão. Então, nós não podíamos nem coletar, né? E na maior parte das vezes, o que ficaria mais bonito nesse trabalho era conseguirmos coletar o sangue do paciente que era retirado, então, aquela amostra de tecido pulmonar, né? E para nosso desespero eu lembro muito bem, né, Ju, para o nosso desespero e para a nossa desilusão naquele momento, era quase que impossível, nós não conseguíamos, né? E então foi daí que veio a ideia, então conversando com os professores e até na época eu estava conversando com o Celso Carvalho, ele deu a ideia, ele falou, olha, vamos conversar com o pessoal da pneumo, do ambulatório, que lá você vai conseguir... sangue, que era o que a gente não conseguia, quer dizer, então, as amostras para ver os níveis séricos, né? E foi quando nós fomos, então, em busca dessas amostras de sangue e entramos em contato com o Dr. Fred, que é do grupo lá da Pneumo do HC. Então, eu estou falando um pouquinho disso para justificar, né? Então, as nossas, algumas deficiências desse estudo que... Embora ele seja inédito e ele traga para nós muitas novidades e que a gente vai continuar daqui com algumas respostas que a Juliana nos trouxe, nós vamos continuar essa linha de pesquisa, mas traz mostrar que realmente esse mundo do estudo clínico e de você ir atrás, ele é bem difícil, você tem que ter muita persistência. E muitas vezes, por mais que você persiste, você não consegue.
né? Então, isso é uma coisa. A outra coisa são as técnicas, né? Então, na verdade, quando a gente começou esse trabalho, a gente quis fazer mesmo o padrão que a gente via nos congressos. A gente ia para o europeu e via, ah, tá bom. Você quer, primeiro você quer ver se tem a expressão gênica, aí você quer ver a quantidade da proteína, então você vai para o blotting, né? E, inicialmente, nós queríamos, inclusive, fazer a imunohistoquímica dos pulmões dos pacientes, né? Até para conseguir marcar esses marcadores e ver nos diferentes compartimentos. Mas, mais uma vez, a gente também não conseguiu. Nós não temos poucos tecidos que a gente conseguiu para fazer as marcações. Porque a hora que você não tem o blotting, você tem o aumento da expressão gênica, mas você não tem o blotting, a imunohistoquímica seria a nossa saída. Então, você não consegue quantificar a tua proteína, né? Não é uma análise quantitativa, mas você consegue mostrar onde está e aumenta, se aumentou ou diminuiu. E nós não tínhamos, né, essa disponibilidade. Realmente, o blotting é uma técnica muito difícil, é uma técnica ainda muito usada e muito, assim, os revisores gostam, né? Mas eu tenho minhas dúvidas, porque é uma técnica, como a Juliana disse, é uma técnica ingrata, né? Então, um dia dá certo, no outro dia não dá, e é difícil você saber exatamente o porquê não deu, né? Então, aí você tem que usar, e é uma técnica que acaba ficando cara, porque as soluções que você tem sempre assim, ah, então você tem que comprar um reagente assim, da marca tal, então isso é uma coisa que dificulta muito, né? Quando dá um resultado interessante, quando você consegue e tem certeza daquilo que você teve, é bonito, em algumas amostras nós conseguimos, né? Mas na maior parte, não. Então, isso não é um problema só nosso, não. É um problema que foi até uma carta, ela fez uma carta ao editor, a Maria Belvise, acho que é de 2015, ela fez no European, ela fez uma carta ao editor mostrando as diferenças que ela tinha quando ela avaliava os mesmos marcadores por blotting e por imunohistoquímica. E que, na maior parte das vezes, a imunohistoquímica era muito mais, uma ferramenta muito mais, que mostrava as diferenças, que apresentava congruência com as outras técnicas avaliadas nos diferentes estudos, do que o blotting, né? Então, é porque sempre tem aquela ansiedade, principalmente na hora que a gente começou esse estudo, era uma época que todo mundo... A imunohistoquímica estava muito desacreditada e todo mundo queria quantificar a proteína. Então, uma vez que tem que quantificar, vamos lá, vamos tentar ver, vamos fazer o plot, né? Mas realmente é uma técnica difícil. Não acho impossível, ainda não vou desistir. Eu acho que a gente tem que tentar ainda continuar. Acho que agora... Principalmente a Juliana batalhou tanto, a Juliana, a Larissa foi outra aluna que fez blotting, também nos ajudou muito com a implementação dessa metodologia no laboratório. E eu acho que a gente tem que quebrar um pouquinho mais a cabeça, sim, porque de alguma forma acaba auxiliando, né? Agora, no que diz respeito às análises de tecido e de sangue, eu concordo totalmente com vocês. Eu acho realmente que a gente tem que ir para esse mundo, mais realmente para as amostras de sangue, para o ambulatório, onde a gente vai ter um número maior de pacientes. E com isso a gente consegue também ter uma logística melhor até para prosseguir com os experimentos de citometria de fluxo, né? Que são experimentos que requerem, então, um tratamento muito especial para que ele... você tem que... Até uma parte dessa metodologia de citometria de fluxo, você tem que estar com a amostra fresca. Então, tem que ser feita no dia da coleta. É uma parte, até uma parte X. Depois você pode deixar para o outro dia, mas tem uma parte que é fundamental e tem que ser feita no dia da coleta. Então, isso tem que ser computado na logística do estudo. Então, a gente começou de uma maneira mais tímida, né? A Yolanda
é a responsável pela TIAC no CNPq, na CAPEPESC, né? Que a gente começou de uma maneira tímida, então o estudo no qual nós fazemos essas avaliações de fenótipos diferentes das células T regulatória em amostras de sangue de pacientes DPOC pré-reabilitação e pós-reabilitação. Também é um estudo que a gente está fazendo em colaboração com o Celso, né? Lá no ambulatório da Pneum. E temos tido resultados muito interessantes, realmente. O que parece é que esses pacientes, que eles têm um aumento do fenótipo das TREG, que são as TREG que eles chamam de resting, ou seja, aquelas que não produzem a IL-10, essa interleucina anti-inflamatória, né? E a gente está começando a desenhar um novo estudo no qual nós queremos estudar diferentes tipos, os diferentes fenótipos de TREG nesses diferentes graus de DPOC. Quem está nos auxiliando muito a pensar esse projeto e a ver o que é factível ou não é a professora Maria Sato, que é expert em citometria de fluxo e imunologia, então ela tem nos apoiado muito, a gente tem feito várias reuniões aí com ela. Mas, apesar das deficiências e dos problemas técnicos, né, esse trabalho foi um trabalho que me deu, assim, eu gosto de todos, mas é um trabalho que ele faz muito parte da minha história e é um trabalho que me deu muita alegria em conseguir chegar até o final e conseguir, junto com a Juliana, encontrarmos formas de terminar e de amenizar, né, algumas das falhas. Então, não teríamos um N suficiente para fazer uma estatística com tecido, não tínhamos o tecido e o sangue. Então, nós fomos em busca de outras alternativas. E ficou uma coisa bonita e uma coisa que trouxe resultados e dados novos para essa linha de pesquisa que nos faz querer prosseguir ainda mais, né? Quanto a Juliana, falando um pouco da aluna, a Ju é assim, a Ju, né? É uma joia, porque, e é uma honra, porque ela começou comigo, eu brinco com ela, que ela começou bebê, né? Então, ela começou na iniciação científica e até então é uma aluna que sempre está nos apoiando em todos os projetos, quer dizer, ela tem participação não só... Ela não fez só o doutorado dela, ela fez o doutorado dela, ela participou ativamente de outros estudos do LIM 20. Então, ela vem crescendo e trazendo um crescimento para o LIM 20, né? E é uma honra para mim tê-la até então na minha vida e ainda vai continuar, né? Então, é uma... Assim, e é tão bonito quando você vê o aluno crescendo mesmo, né? Academicamente... intelectualmente, eu fui vendo a Juliana e hoje a Juliana de hoje é uma, merece mesmo esse título de doutora, ela fez por merecer, né? Então foi acumulando conhecimento, estuda muito, é uma menina muito aplicada, né? Tá uma alegria muito grande hoje para mim ver esse seu sucesso, ver esse seu desempenho na sua missão. Né? Então, para mim, é um presente, é uma... É como a mãe vem do filho, então é uma coisa. Então, eu vou passar para você, se quiser falar mais algumas palavras, né? E, mais uma vez, então, agradecer a todos os professores. E depois que a Ju falar, então, aí a gente faz a nossa reuniãozinha para dar o parecer. Ai, eu vou tentar me manter aqui agora. Na minha tese, eu fiz questão de fazer uma sessão de agradecimentos extensa, porque apesar de eu ter feito tudo desse trabalho, todos os passos, esse trabalho não seria o que é sem o apoio de inúmeras pessoas. Então, eu queria aproveitar esse momento, principalmente para agradecer essas pessoas, tanto no âmbito
mais técnico e prático mesmo, né? É, a gente teve ajuda de muitas pessoas, e aí eu vou mencionar algumas, assim, que sem essa, realmente o trabalho não teria acontecido. É, a Fê lembrou muito bem, né, da professora Leonara, que nos colocou em contato com o Dr. Jefferson. O próprio Dr. Jefferson foi muito solícito, ele ajudou muito com a coleta dos tecidos. Foi muito difícil coletar, mas sem ele, se não fosse ele facilitar isso aí, ele foi incrível. É, o próprio o Dr. Fred, a professora Valci, a professora Ana Paula, eu falo que eu fiz quase que estágio lá no laboratório delas, porque eu passei muito tempo lá, muito tempo. Toda a padronização do Western Blot foi feita lá. Os experimentos de PCR foram feitos lá, então elas me ajudaram muito. É, aos membros da banca de qualificação, que inclui inclusive a professora Carla, que também ajudou com o Western Blot, a professora Denise, que ajudou com a PCR, a professora Yolanda também, em todas as discussões que a gente teve para engrandecer esse trabalho, na época do congresso também, que ajudou muito. É, e a Fê, eu não tenho tempo para falar, né? Porque estou junto da Fê há mais de 10 anos, então se estou onde estou hoje é porque ela me ajudou, eu ajudei ela, a gente vai se empurrando, quando uma vai capengando, a outra vai lá, a gente vai se ajudando. É, então eu sou extremamente grata, muito obrigada. É, novamente expressar a minha gratidão por estar aqui hoje nesse momento e agradecer principalmente as pessoas que ficam nos bastidores, né, aquelas que ninguém vê, os meus pais, minha irmã, o meu companheiro, minhas amigas, que sempre quando a peteca vai cair eu vou lá, choro as pitangas e eles me ajudam. Então sem todas essas pessoas eu não estaria aqui hoje. Agradecer novamente, só tenho a agradecer, gente, muito obrigada. Obrigada, Jô. Então, agora, acho que é a hora de você ligar para o rapaz. Então, nós vamos pedir para... Agora, nós vamos fazer a avaliação da Juliana. Então, vai desligar um pouco o YouTube. Depois, para nós darmos o resultado, aí, novamente, vai ser ligado para a participação do público. Tá?
Então, o relatório da comissão julgadora, aos 26/1/2021, atendendo ao dispositivo no regimento de pós-graduação da Universidade de São Paulo, a candidata Juliana Dias Lourenço, ao título de doutora em ciências, apresentou sua tese de doutorado, e essa comissão, indicada pela comissão de pós-graduação, é de parecer que a aluna apresentou seus dados de forma clara, respondeu a todos os questionamentos da banca, demonstrando profundo conhecimento da linha de pesquisa. O trabalho é inédito e muito relevante. Foi submetido para publicação em revista de alto impacto. E todos da banca consideraram a candidata aprovada. Meus parabéns. Parabéns. Muito obrigada. Muito feliz. Beijo. Parabéns. Muito obrigada. Obrigada, professores. Legal, né? Ale, muito bom ver você, viu? Nossa, foi demais. Eu adorei. Assim que acabar, eu vou para aí, para a gente se abraçar. A gente está precisando. Claro, lógico. Traz o Tomás, hein? Pode deixar. Já está um moço escalando. Quantos anos ele está? 8 anos, gente. 8 é já. Nossa. 8 anos, caramba. 8 anos. Olha aí, a Lê falou que lembra de mim na iniciação científica e eu lembro de você grávida. Tá bem. Pois é. 8 anos, caramba. Muito legal. Maravilha. Gente, muito obrigada, viu? Obrigada a todos. Então, tchau, gente. Parabéns, Juliana. Beijo, obrigada. Um abraço.